Fala, Monster! Suave na nave! Estamos de volta aqui, finalmente, dessa vez nas quintas-feiras. E olha, eu acho que é definitivo, mas não é a única mudança aqui no Aquaflow, o seu canal de podcast do Aquário Monster Shop, o melhor canal de podcast do mundo. Mentira, tem tantos outros tão bons aí também, mas esse é mais um. Inclusive, o nosso produtor tem um podcast fantástico animal. Você que é aquarista, já deixa aqui o seu like, a sua inscrição e bora para o papo de hoje. Eu quero agradecer primeiramente a galerinha que nos apoia. E, gente, tem gente boa nos apoiando, viu? Pode ter certeza disso. Um grande abraço para o pessoal da Aquaplant. Uma galerinha que é daqui de Curitiba, eu estou em Curitiba, se você não sabe. O pessoal da Aquaplant é sempre parceiro. Não tem tempo ruim para esse povo. Galerinha também da Plant Farm, que também não está aqui, mas também é muito parceiro, inclusive fornecedor lá da loja. Nós vendemos plantas da Plant Farm lá com o Caio, o pessoal da Fazenda Submersa, grandes parceirões da gente aí também. O pessoal da Delta, que também apoia o aquarismo. Muito obrigado, galera da Delta. Esse episódio de podcast é um oferecimento também da Delta e da Chácara Takeyoshi. Gente, as plantas pioneiras no Brasil no aquarismo é graças ao Takeyoshi que o aquário plantado e o aquapaisagismo se difundiram com força no Brasil. Muito obrigado, pessoal da Chácara Takeyoshi. E por fim, uma empresa também que está no mercado, no ramo aí há muito tempo, galera da Poitara. E olha, rações de altíssima qualidade. Eu não estou exagerando, eu não estou brincando. O pessoal da Poitara faz um trabalho excepcional. Muito obrigado a todos vocês que estão nos assistindo. E eu queria contar para vocês a novidade, porque, gente, eu falei que ia ter mudanças, né? Primeiro, nós saímos da terça para as quintas. Eu quero que você comente aqui. Ah, quinta, gostei. Ah, quinta, não gostei, mas aí não vai ter muito a fazer, né? Tipo, vai sem gostar mesmo, fazer o quê? Vai ser nas quintas. Mas outra mudança é que agora não é apenas um apresentador que a gente tem. Agora, junto com o Kleber Sá, nós temos também Matheus Sartório, garotada! Fala, meus queridos! Estou na área também agora, chegando para somar aqui no Aquaflow Podcast, meu irmão. Tinha muita gente me pedindo: Matheus, você tá sumido de live, Matheus, o que tá acontecendo? Aí eu pensando, né, de aparecer aqui no Aquaflow outras vezes aí. Pô, que não unir o útil ao agradável, né, não, meu amigo? Aí surgiu a ideia, falei com o Clebão. E estamos aqui, viemos para somar e vamos que vamos, que hoje também tem um convidado de peso, filho. Quero dizer que eu gostei muito do oferecimento, né? O Matheus é o tal do oferecido. Falei, Kleber, eu quero me oferecer aqui. Eu falei, adorei. Só Adorei. um pouquinho, Gostei. só um pouquinho. Gostei. Kleber Sá e Matheus Sartório. Vambora. Matheus Sartório e Kleber Sá é muito saco para você aguentar, mas vamos embora, vamos para frente. Matheus. Vambora. E quem está com a gente hoje, Matheus? Apresenta o nosso convidado da noite. Cara, nada mais, nada menos que um dos pioneiros aqui no YouTube no que diz respeito à produção de conteúdo voltado aí para aquarismo, mais especificamente aquarismo marinho. O cara deu uma revolucionada boa aí na produção de conteúdo. É um cara que eu tenho como referência aqui no YouTube e também acredito que muitas pessoas também têm. Eu vou parar de ficar puxando o saco do cara aqui, vou apresentar logo o homem, né? Vini Mantovani, aquário marinho sem grana, meu querido. É ele mesmo. É isso aí, valeu, valeu, obrigado pelo convite aí, sensacional, cara. Agradeço estar com vocês aí, muito, muito bacana. Vamos falar muito sobre aquarismo hoje, vamos dar muita risada, vamos trocar uma ideia bem legal. A ideia, cara, esse ano, acho que vocês vão concordar comigo, é o ano de formar novos aquaristas, Bom, precisamos de mais gente no nosso hobby. com Cara, certeza. 2024 tem que ser um ano, cara, focado nisso, cara. Essa é a missão de todo hobbyista. É convidar o primo, convidar o amigo, convidar o vizinho, cara, para entrar no nosso hobby, que é sensacional. A gente é viciado nesse negócio de aquarismo, cara. Então, Tem a gente gente. sabe o quanto faz bem, o quanto ajuda, o quanto pode ser legal, e acho que a gente tá aqui para isso. Essa é a nossa missão, cara. É trazer mais gente pro nosso hobby, cara. É Com passar certeza. essa mensagem. E vamos junto nessa batalha aí, porque, cara, o aquarismo é sensacional.
Ó, Vinícius, por falar em Nossa, pro formato Michel, de né? solista, você por acaso tem uma playlist para iniciantes lá no teu canal? Tenho, cara, tenho sim, cara. Esse ano aqui, pra você ter uma ideia, um negócio muito legal que eu tô fazendo um projetinho com uma loja, nós montamos um aquário marinho numa casa onde recebe moradores de rua. Cara, Ah, qual eu que é o vi. objetivo disso? Mas olha só, talvez eu erre na palavra, não quer dizer qualquer um ter um aquário, tá? Mas mostrar, cara, que é possível, velho, né? Que se você tá, dependente do seu momento, você consegue manter um aquário, né? No nosso caso, ele é um aquário marinho. Então, esse foi o grande objetivo. O segundo, né? Além de quebrar esse paradigma de que, nossa, é difícil, que não é difícil, é mostrar que o aquarismo também pode ser uma ferramenta de um trabalho, cara, para depressão, para passar um momento, para aprender uma Com nova certeza. profissão. Porque, cara, o que falta de mão de obra para loja é impressionante, né? Eu tenho muitos amigos lojistas e, cara, a gente vai passando de loja em loja e é muito, mas muito comum indicar alguém, cara, estou precisando de um funcionário, não tem mão de obra no nosso mercado. Então, cara, por que não, né? Cara, formar novas empreitadas de trabalho aí para trabalhar no aquarismo. Essa foi a ideia. Vamos ver o que vai acontecer, mas já estamos numa caminhada bem legal e aparentemente vai ser bem bacana, cara. E é isso aí. Que massa, que massa. Matheusão, você tem uma playlist para iniciantes? Tem, na verdade, eu tô montando, que eu comecei ao contrário, né? Eu comecei fazendo um vídeo mais aprofundado aí dos ciclídeos africanos e agora que eu tô tomando vergonha na cara e fazendo vídeo para iniciante, né? Porque depois que eu fiz o primeiro, meu irmão, enxurrada de comentário, faz mais, faz mais, faz mais. Porque é o que eu costumo dizer também, até para incentivar a galera que tá começando a produzir conteúdo aí, né? É que. Cara, não importa se eu já fiz um vídeo de aquário marinho para iniciante. Você também pode fazer um vídeo e seu vídeo também vai dar muito certo, né? O que importa é todo mundo tá fazendo vídeo para os iniciantes aí no mundo do aquarismo, porque tá ali é a chave, né, cara? A virada de chave pro aquarista se decidir se ele realmente vai continuar ou não no hobby. E tem muita gente que infelizmente acaba desistindo por falta de informação. Então, cara, quanto mais vídeo, meu irmão, melhor. Não tem um limite máximo, assim, ah, não, já tem muito vídeo disso aqui, não vou fazer mais não. Não, cara, faça, que vale muito a pena, principalmente aí para os iniciantes, que é um conteúdo assim, para quem já tá aí 2, 3 anos no hobby, é algo simples você fazer um vídeo ensinando o que é pH, né, o que que é Verdade, verdade. salinidade, é algo simples você explicar, e quanto mais vídeo, melhor, cara, não tem jeito. Então, eu comecei ao contrário Verdade. e hoje estou fazendo muito vídeo para iniciante, muito mesmo. Muito bom, Fala, cara. Vini, você ia falar alguma coisa aí? Cara, eu ia acrescentar uma ideia. Às vezes eu vejo conversando com muita gente assim, cara, não tenha receio de fazer um vídeo sobre algum assunto, porque alguém pode especular que aquilo não está errado ou não. Eu vou dar um exemplo de quando eu comecei mesmo a fazer vídeo no YouTube. Quando eu comecei, Nano Reef era tipo uma tragédia. Era algo, cara, que tipo assim, Verdade. velho, não dava certo, não dava certo. E a gente começou a bater naquela tecla tal de que, cara, é possível. E hoje é uma baita realidade. Então, assim, coloque suas ideias, né? Não só faça vídeo de aquarismo, mas coloque suas ideias em prática mesmo, assim. A gente precisa de mais comunicadores do aquarismo, cara. Isso é bem Vini, importante mesmo. Incentivo. Tô com delay? teu áudio está chegando muito bem, mas a tua imagem está travando. Eu não sei se você está perto do modem. Cara, eu tô com todos os sinais. Deixa eu tentar. Posso tentar trocar aqui a minha conexão? Vamos Claro, ver o que acontece? Se eu claro, claro. cair, eu volto de novo, cara. Não tem problema Não, nenhum. se Deixa eu ver aqui o que acontece se eu. você cair do chão não passa, a gente dá conta aqui. Dá nada, dá nada. Exatamente, Oi? exatamente. Vou Ô, tentar no produtor, só 4G. Vamos ver. no canal aí, os boa noite que a galera tá mandando. Ah, o Carlos Toledo deu uma sugestão ali para a Poitara, se quiser subir. Tô nem aí, se a Poitara quiser, a gente topa. Enquanto isso, o Vini arruma ali. Não melhorou, né? Eu passei por 4G. Não melhorou nada? Não, né? Cara, Tá deixa travando eu ainda. ver. Se mexe aí para ver, porque o áudio está vindo bom. É, a imagem está travada ainda. Que estranho. Que estranho, cara. Que estranho. Vou voltar para o Wi-Fi. Vou voltar para o Wi-Fi.
Agora Tá. melhorou. Aí, ó, melhorou? Mas deu uma melhorada, mas voltou, tá meio travando. É. Tá querendo Eu melhorar, acho ele que o tá 4... querendo melhorar. Eu acho que o 4G tava melhor, cara. Desculpa, gente, por favor. Imagina, irmão. Cara, esse negócio de internet banda larga engana a gente. Então, cara, Engana a às gente. vezes tá muito bom, às vezes não. Vou voltar Eu para o acho que 4G. Vamos ver. Vamos no ver o que futuro, acontece. Vamos ver. quando a tecnologia estiver muito avançada e a gente tiver impressoras a laser de maneira assim perfeita, a gente vai conseguir imprimir um pirarucu e colocar nos nossos aquários, e aí vai ser, aí não vai ter mais problema de live, entendeu? É, Aí, verdade, verdade. mas por enquanto a gente não chegou lá ainda, então a gente faz o melhor que a gente pode, né? Verdade, verdade. É, cara. Peço Ô, desculpas Vini, aí. Não sei, já tentei relaxa, trocar meu aqui a amigo. conexão. Foi. Tem uma Obrigado, pergunta, Vini. obrigado. Fiquei Primeira tenso agora. pergunta que eu Brincadeira. tenho para começar desde o começo, né, cara? De onde surgiu essa loucura de começar com aquário marinho, né? Por quê? Por quê? Cara, é porque para mim era um sonho, de verdade mesmo, cara. Eu tinha o um aquário marinho como um sonho, né? Só que era assim, era aquele lance. Isso aí há 10 anos atrás. É muito caro, é muito difícil, cara, é muito complicado. Meu, você vai gastar uma fortuna, né? Puta esgrilo, cara. Você, meu, que dor de cabeça que você arrumou. Era muito assim antigamente. Ainda é um pouco, cara, Sim. mas antigamente era pior, cara. Era muito, muito chato isso aí. E aí, falei, um dia depois de casado, depois, cara, já tava, minha esposa já tava grávida, sabe? Já tava, tipo, tal. É, eu montei um naninho, comprei usado numa loja, paguei R$ 700, lembro exatamente, cara. E quando eu descobri, falei, cara, pera lá, velho. Não é tudo isso, cara, que o pessoal falava, não é essa complicação, né? Eu tinha ali, cara, eu vou falar uma coisa: pra você matar um peixe palhaço, você tem que acordar de manhã e falar, hoje você vai morrer. É isso Porque, cara, aí. os bichos são extremamente resistentes, cara. São. Sabe? Não é o que fala, velho. Não é o que fala. Eu posso, arrisco dizer que um peixe palhaço é mais resistente que um químio, cara. Sabe? São animais extremamente resistentes. Extremamente resistentes. Então, Sim. assim, não era todo aquele papo. E aí, eu trabalhava numa empresa que eles cortaram uma parte do nosso tempo por conta de uma crise. E eu comecei a montar o canal do YouTube. E aí eu coloquei o nome de Aquário Marinho Sem Grana, que era justamente para quebrar paradigma. Que era para falar, cara, que é isso? Num negócio que todo mundo fala que é de rico, que é de quem tem grana, né? De quem, cara, é super inteligente. Tá... Cara, o cara me lança um canal que chama Aquário Marinho Sem Grana. E aí começou essa brincadeira toda. E, cara, hoje virou meu trabalho, minha fonte de renda. É, vivo disso totalmente e sou bem, bem feliz assim, cara. Já tem quantos anos já? Cara, 8 anos. 8 anos. Oito Caraca, é anos, rápido, oito passa rápido pra anos. caramba. Passa Passa rápido, muito cara, rápido. passa rápido. Cara, muita Vini, esse coisa aquário aconteceu. que você tem atrás de você aí é um aquário só de anêmonas? Só de anêmonas. Não, não, de goniópodas. Goniópodas e alveópodas. Que também é um bicho cheio de cara, que é complicado. Então, olha aqui, posso tentar mostrar? Pô, Esse aqui seria maravilhoso, cara. Explica o que é o não tá bicho, é um limpinho. coral? É outro tipo de É um anêmona coral, que o cara. bagulho é Não, esse? não, é um coral que tá sujo aqui. É um LPS, cara. É um LPS, né? Que Ah, durante beleza. muito tempo também foi, tipo, cara, como um coral impossível de se manter no aquário. Hoje ele tá no aquário de... Isso aqui, ó, lotado, virou uma praga aqui. 125 litros e não tem espaço para mais ninguém aqui dentro, cara. E Tá é muito, isso, tá, cara. os bichos estão muito grandes mesmo, cara. Muito, cara. Na verdade, o aquarismo é cheio de mitos, né, cara? A pessoa adora colocar umas dificuldades, né, cara? Ó, quase mostrou minha Sim. cueca, tô de cueca. Quase, cara. Opa, Quase. pera. E o pessoal, cara, coloca muito aí que não é verdade. É claro, velho. Não dá pra, tipo, o que, cara, na minha opinião, de verdade, segredo de aquarismo, eu acho que é dedicação, cara. É Com certeza. visualizar, é olhar e tal.
E eu vou te falar por que eu cheguei nessa conclusão. Eu conheci muito aquarista, cara. Mas muito aquarista. E, cara, que tem, tipo assim, o melhor do melhor do melhor, o mais top, cara. Produtos que eu invejei, falei, caraca! E que, cara, não tinham bons aquários. Porque não adianta, cara. O que torna o coração do aquário é o aquarista. É ele, cara, é observação, é você olhar todo dia, é o zelo, cara. Essa é a máquina que faz o aquário mover, né? Não é sua condição financeira, não é nada disso, cara. É o zelo, velho. Então, tipo, cara, eu sou bem apaixonado por esse negócio, bem, sabe, sou pirado mesmo. Então, não tenho o que dar errado, velho. Não tenho o que dar errado. Às vezes dá, né? Mas a gente arruma e tal, né? Mas tudo bem, não tem problema. A gente Sim, exatamente. Cara, tá lindo, tá colorido, tá? Eu que não entendo de nada, para mim é tudo anêmona, porque tá se mexendo, é molinho, é anêmona. Mas nada a É, ver, cara, não. goniópora. Goniópora, não, é um LPS, é uma goniópora. Uma goniópora. É um bicho bem Então. legal, é muito colecionável, são muitas cores, você tem uma variedade muito grande. É, por um tempo foi o bicho da moda também, no aquarismo marinho, né? Onde os caras, tipo, ah, as goniópolas, ainda a galera gosta bastante, cara. Eu acho que tá dando uma diminuída, mas Agora, durante eu muito tempo foi. quero fazer uma perguntinha aqui, cara, porque antes você começou no canal como Aquarismo Sem Grana, mas você não usa mais essa expressão. Você mudou, você atualizou o nome do canal, do Insta, eu sei que você mudou. Não, na verdade, assim. Eu comecei a focar no Vinícius mesmo, né? No YouTube ele é o Aquário Marinho Sem Grana, mas cara, eu falei, eu quero ser o Vinícius, né? Tanto que eu faço muitos eventos presenciais, né? Adoro, são muitos, muitos. Cara, eu já perdi a conta de quantos eventos eu já fiz. E é o Vinícius que vai. Então, eu sempre quis passar esse lado do Vinícius mesmo, lado, cara, humano mesmo da coisa, né? Não só o canal. Então, basicamente isso, cara. Mas. É um aquário marinho sem grana. Teve uma época que eu fui bem perseguido em relação a isso. Hoje não tem mais, mas teve um momento, cara, bem complicado, principalmente no começo. Mas é aquilo, cara, eu não desisti, né? Porque eu acreditava mesmo. Porque, como eu falei, eu sempre tratei o aquarismo como sonho, cara. Conheci muita gente que tinha o sonho de montar um aquário, era o sonho e conseguiu realizar. Eu sempre, isso aqui é meio clichêzinho para mim, eu sempre falo essa comparação. Eu falei na nossa live que eu fiz lá na loja, eu comparo muito o aquarismo como Disneylândia, onde ninguém precisa ir, cara. Só que as pessoas guardam dinheiro para ir para lá, porque é um sonho, cara. E é isso. Só que é um sonho. Eu podia estar gastando meu dinheiro indo para Disneylândia, mas tá aqui, cara, né? Então é isso. É meu sonho. Cada um tem o seu. Exatamente. E aí, cara, você falou um negócio aí que hoje em dia na internet, né, é bom até entrar nesse assunto bem rapidamente, porque todos nós aqui, que estamos aqui no podcast hoje, né, a gente trabalha com a imagem, a gente tá sempre botando a cara, né, e isso deixa a gente muito vulnerável, né, a gente deixa isso, a gente muito vulnerável a críticas, né, e não críticas, às vezes, a maioria das vezes são críticas muito injustas. Né? Às vezes o cara tá querendo de alguma forma atingir a gente. A pessoa não tem argumento, às vezes, para atingir, né? E acaba partindo pro lado pessoal, né? E acabam esquecendo que atrás da câmera, atrás disso tudo aqui, tem um pai, né? Tem um pai de família, tem um pai de uma criança, tem um marido, né? É uma pessoa normal, né? Então, isso que o Vini falou, cara, que ele sofreu algumas perseguições. Por conta, acho que foi do nome do canal, né? Mano, isso foi uma besteira danada, né? Eu já sofri também com alguns comentários maldosos, um querendo jogar um produtor de conteúdo contra o outro. O Vini sabe que tem isso também, né? Só porque você fala uma coisa diferente do outro, pronto, o pessoal já acha que é motivo para tentar fazer jogar um contra o outro. Então, galera, vamos pensar muito bem antes de deixar um comentário num vídeo de qualquer pessoa que seja. Vamos pensar muito bem. É necessário isso, né? Tem tanta gente hoje em dia aí com problemas de depressão e tudo mais, que às vezes um comentário maldoso pode ser o estopim para essa pessoa fazer uma loucura, cometer uma loucura, como aconteceu recentemente aí com aquela garota lá do Whindersson Nunes, enfim, né? Que eu não quero entrar em muitos detalhes, mas às vezes pode ser o estopim, entendeu? Então,
Ah, e a gente usa o aquarismo, logo a gente, né, que usa o aquarismo como uma ferramenta que é terapêutico, né, de certa forma. Tem muita gente que Sim. de fato tem problemas com ansiedade, pânico e tudo mais. E o aquarismo é uma ferramenta, cara, para ajudar essas pessoas, né? Então, galera, vamos pegar leve aí, né? Vamos pensar bem. E lembrando que internet não é terra sem lei, né? Tem muita gente que acha que internet é terra sem lei, que é para sair atacando o pessoal por aí, não é assim que funciona, não. Então, Verdade. aproveitei que o Vini entrou nesse detalhe, e eu achei importante ressaltar isso aqui, porque ultimamente a gente está vendo uma onda de ódio aí, né, das pessoas, ódio gratuito. Não tem nem motivo, às vezes, para jogar aquilo ali num comentário e acaba jogando e não sabe se vai ferir a pessoa ou não, se a pessoa tá no momento ruim ou não, enfim. Fica aqui o apelo, vamos ter mais consciência aí e vamos tocar o barco aqui, Vini. Vini, você é um cara que eu admiro não só pela tua persistência, né, na produção de conteúdo, porque para hoje a gente está gravando vídeo e vivendo disso de produção de conteúdo, vamos dizer assim, vamos resumir em marketing digital, né, hoje. Cara, a gente persistiu muito para isso acontecer, né? E eu sei que Sim. tem muita gente que às vezes acaba tentando e acaba desistindo porque é doído até você conseguir de fato viver disso. E você é um cara que não para, irmão. Você não para de trabalhar. Todo dia eu te vejo numa loja diferente. Você vai viajar, vou viajar, vou tirar umas férias, não. Tá o cara lá gravando vídeo também nas férias, né? Conta um pouquinho dessa tua rotina meio doida aí, que eu sei que tem dia que tu visita, sei lá, 10 lojas de aquarismo num dia só. Cara, eu faço. Eu ando de moto, né? Eu moro em São Paulo, né? Na verdade, eu moro em São Bernardo do Campo, que é uma cidade do lado de São Paulo. E, cara, eu tenho uma agenda já. Eu já fecho praticamente eventos, cara, praticamente o ano inteiro. Eu já tenho quase todos os finais de semana já agendados eventos, né? Criei o lance do evento online, que era para atender o Brasil todo e acontece de sexta-feira. Às vezes, sexta-feira sim, sexta-feira não. Às vezes, sexta-feira, cara, não tem essa parada. E acho que o mais interessante de tudo, cara, é que eu consegui, né, conquistar os lojistas, né? Isso para mim foi o grande passo do negócio, né? Que agora você imagina, Matheus, chamar um canal que chama Aquário Marinho Sem Grana, tá? Conquistar essa galera, cara, foi Não é bastante fácil, não. persistência, cara. Não, foi, cara. Foi assim, cara, é aquilo. É aquilo. Quando você acredita no seu propósito, né, que você, tipo, como eu falei, a minha ideia sempre foi quebrar os paradigmas, né? Mostrar que é possível, né? Sim. Então, isso que me dá energia e tal, pá. Aí você me falou do lance de comentários e tal. Às vezes tem que falar, pô, o cara tá. É pra ganhar dinheiro, não sei o que lá. Meu irmão, eu ando de moto, é chuva pra caramba. Velho, não é isso, velho, né? Às vezes o pessoal acha que lojista também é muito rico, né? Lojista tem dinheiro pra caramba. Não é verdade. É Não porque às é. vezes um lojista ou outro faz algum tipo de marketing que envolve esse tipo de coisa, uma viagem. Eu já escutei muito isso, mas não é verdade, cara. Não é. A vida de lojista, meu, é muito punk, cara. É muito punk, né? Sim. Você não tem mão de obra, você não tem. Você depende de algumas importadoras, você depende de muita coisa para manter sua loja, né? Imagina você que cuida de um ou dois aquários na sua casa, o quanto às vezes isso é complexo e você, tipo, cara, controlar baterias inteiras. Então, assim, Sim. para mim, lojista, cara, é super-herói sem capa. Os caras são muito Se a fera. gente parar para pensar, por exemplo, vou dar um exemplo aqui que a gente até estava falando sobre ele, né, que é o Antônio da Planeta Marinho, né? Lá na Planeta Marinho, basicamente o Antônio e a esposa dele, né? E o cara, toca uma loja lá com um monte de bicho, né? E praticamente, vamos dizer assim, ele e a esposa ali só. Não dorme. Mano, Não isso dá dorme. muito trampo, muito trampo. E é outra coisa também que o pessoal não pensa. A gente trabalha com bicho vivo, né? A gente trabalha com Exato. vida. Então, Né? a gente quer tirar uma folguinha, às vezes não dá para tirar uma folguinha, porque a gente tem que ir Não. na loja para cuidar dos bichos, né? E se tu, às vezes tu deixa de ir um dia na loja, dá problema, mano. Então, cara, até para É. tirar uma folguinha, dar um descanso é um Pô, BO cara. danado. Imagina Matheusinho. você passar. Conclua, Vini, conclua o pessoal que Não, é chamou. rápido, rápido. Imagina você passar um final de semana, né? Que você já fica com um aquário na cabeça. Imagina a sua vida, né?
que é o seu ganha-pão. Tipo, cara, novamente, super-herói sem capa, velho. Eu tenho muitos Sim, amigos lojistas, amigos, velho. Hoje, meu grupo de amigos são lojistas. E, sim. cara, todos eu considero super-heróis sem capa. Tem um ditado moderno hoje aí, né? Que é aquele ditado: quem vê close não vê corre. Aí vê o lojista lá na loja, pá, a loja lindona, bonitona, os aquários maravilhosos. Mas o cara também, a pessoa que tá vendo ali na câmera não vê por trás da câmera, não vê o que que o cara passa, né, para deixar a loja daquele jeito. E lembrando, né, ser empreendedor no Brasil nunca é fácil. Então, cara, o Nunca. cara para estar tá investindo ali, meu irmão, o cara já sofre só por ele estar aqui no nosso país. Tu imagina um aquarismo que é um hobby que já não dá uma folga para ele. É brabo, é brabo. Boa, boa colocação. Matheus, você que é do Jumbo aí, eu sei que a gente está com Vinícius aí, mas a galera sempre aproveita a gente, tá, Matheus? É um cara do plantado, é um cara do Jumbo, um cara dos pedidos africanos, assim vai. Então tem uma pergunta aqui do Anderson Lima para o Matheus, dizendo o seguinte: estou voltando aos Jumbos, deixando os raps, sei lá o que é rap, mano. Alguém sabe? Rap? Rapilocromídeos do Lago Malawi. Nossa. Mas quer ciclídeo. Ah, tá bom, meu Deus, tá bom. Para todos, o Luteus é um peixe diferenciado? Interessante essa pergunta. O que você acha, Matheus? O Luteus Luteus. é É, o um peixe. Luteus que eu conheço é o Hipóstomos Luteus, que é um cascudo, né? Cascudo, exato. E é um bicho bem diferenciado, porque ele passa por uma transformação bem interessante, né? Ele nasce de uma cor e na fase adulta ele fica com um amarelo quase dourado, bem chamativo. É um bicho que tem um valor agregado bem, bem alto, né? Por ser um pouco mais difícil de você encontrar aqui no mercado nacional. Não é impossível, você encontra ainda, né? Mas só que quando a gente encontra, ele tem um valor bem, bem alto, né? Ainda mais dependendo de qual fase você encontra o Luteus, que ainda tem essa. A fase 1 é ele mais escurinho, aí tem a fase 2, que é ele já puxando para o amarelado, e a fase 3, que já é ele lá bonitão. Então, dependendo da fase que você encontra do Luteus, ainda tem essa questão da diferença de preço, mas enfim, é um cascudo jumbo, fica bem grande, produz muita matéria orgânica, que é belíssimo, cara. Eu colocaria aí num top 10, e olha que cascudo tem muito, hein? São mais de 1.000 espécies. Né? Eu colocaria aí o Luteus no top 10 de cascudos mais bonitos da minha lista, né? Tô Então é um vendo bichinho aqui no que vale a Google, pena. o bicho tem uma rabiola gigante em cima, né, cara? Tem. Isso é Tem um lindo, meu. filamento na cauda ali. O bicho é bonito pra caramba, cara. O pitanga, assim, claro, não se compara às cores do Deus, mas o pitanga também não tem umas cores lindas, mano? Pitanga tem. Tem aquele vermelho que é difícil da gente achar, né? No É. cascudo. Né? Você É. vê um cascudo com as nadadeiras vermelhas, é um pouco mais vermelho, assim, do jeito do pitanga, do Pseudacanthus pirarara também, já é mais difícil. Né? E o Pois pitanga, ele tem um formato ali de corpo diferente, mas se for macho, fica com a cauda também, com aqueles filamentos. Pô, fica muito bonito. É um dos. Tá no top 10 também, o pitanga, hein? Tá no meu top 10. é. É, né? Eu gosto pra caramba do pitanga do Luteus, né? Mas eu não sei se o pitanga ele não, já não nasce com aquela cor, diferente do Luteus que nasce escuro. Ou o É, pitanga também nasce escuro. o pitanga nasce esverdeado, só que as nadadeiras dele não nascem vermelhas desse jeito, né? Tá. Elas nascem sem cor, aí vai puxando para o amarelado e depois fica vermelho, entendeu? Produtor, a imagem saiu da live aqui, tá? Só para. Aí, voltou. Foi rapidinho. Tá bom. Vamos lá para o Vinícius, então. A gente tem uma pergunta aqui muito legal, Vinícius. Ó, Sempre vamos lá. tive a vontade de ter um aquário só para um lionfish. Qual o Certo. tamanho mínimo para esse peixe aí, Montevani? Cara, o lionfish hoje é um peixe proibido, né? Hoje você vai ter os lions pequenos, os anões. Então, aqueles grandões já você já não encontra mais, né? Porque ele virou um peixe. Como é que Vazou, né? fala? Invasor, perfeito. Invasor. Então, ele se tornou proibido, né? Então, hoje você tem um pequeno, cara. Pô, pequeno, um aquário de 200 litros, com certeza você vai manter numa boa. Mas não pode esquecer que é um carnívoro. Então, o que couber na boca dele vai entrar e vai comer. Porém, o pequeno fica bem limitado, meu. Então, sinceramente, você vai ter essas opções dos anões ali, né? Tem o Chumanchu, que é muito bonito, muito Bonitão, lindo mesmo. vermelhinho, bonito pra caramba mesmo. Lindo, cara. Lindo pra caramba, meu. Mas, novamente, é um predador, né?
É bacana o Vini falar, entrar em detalhe em relação ao Lionfish, né? Que aqui no Brasil é permitida a importação do gênero Dendroquirus, que é justamente os anões, né? Só que os Sim. pterós, que são os invasores, né? Os inva que ficam muito grandes, né? Os bichos ficam 45 Muito. centímetros na fase adulta, Ah. né? Comparado com os leões anões, eles ficam aqui uns 15 a 20 centímetros, acho que no máximo 20 centímetros. Né? Então, um aquário de fato aí de 200 litros, opa, caiu aqui. Um aquário aí de 200 litros, cara, é de boa pra caramba De com um boa, leão de anão. boa. Lembrando também que o bicho é venenoso, hein, galera? O bicho é Com venenoso. certeza. Se der Com aquela certeza. espetada ali, dá uma dorzinha chata. É, não vai matar ninguém, mas doer, Não, né? Com certeza. mas dá uma latejadinha ali. Gente, eu vou polemizar, tá? Na minha cabeça, não faz sentido isso. Eu Por quê? entendo que o Ibama precisa cuidar para que a nossa fauna e a nossa flora, principalmente a nossa fauna, né, seja protegida, inclusive, de espécies invasoras e tudo mais. Mas pensa comigo. Se a gente tem uma espécie invasora que não tem valor comercial, porque, por exemplo, a carne do lionfish dificilmente é bem preparada para Consumo. consumo humano, por exemplo, né? Existem quem saiba fazer e tal, mas enfim, é complexo. É, cara, eu sei que tem muito aquarista que, infelizmente, ainda é irresponsável e joga, né, peixe pelo vaso da descarga, solta no lago, ah, vou soltar na natureza. A gente dá graça a Deus quando é predado na hora, porque senão é uma espécie invasora, né? O cara, ai, que horror, foi comer. Que bênção que foi comido, sua anta. Quer dizer, não pode chamar os caras de anta, porque eles não sabem, mas é que escapou aqui, agora já foi. Mas é essa coisa do peixe invasor. Aí tá, ah, nossa, os peixes-leões chegaram aqui na nossa costa, vamos proibir. Cara, para mim não faz, sabe o que faz sentido? A gente incentivar pescadores, mergulhadores a vender o peixe que ele capturou por preços que sejam dignos, nem muito caros, nem muito baratos, mas um preço que vale a pena o cara colocar uma máscara, um snorkel, uma redinha e sair catando esses bichos invasor para vender para aquarista. Porque aí você tira da natureza o bicho que é invasor e agrega valor até esgotar. Ah, esgotou! Ah, que pena, né? Esgotou. Tiraram tanto que esgotou. Ótimo! Era um peixe invasor. Eu tô falando besteira ou isso faz sentido para vocês? Cara, para mim, assim, faz sentido, né? Mas eu não sei, eu não sou um conservacionista também para opinar mais aprofundadamente, né? Faz sentido, porque até porque a gente vai tirar o peixe-leão, como você pesca, você não pode nem devolver, né? O certo é você pescar e matar o bicho, tirar o bicho dali, né? Então, entre, vamos dizer assim, sacrificar o bicho e botar no aquário, né, faz sentido. Só que será que depois que o peixe entra no aquário, as pessoas, o aquarista, cara, também tem aquela filosofia de não estudar muito do bicho, né? O bicho cresce pra caramba, né? Será que, por exemplo, cara, o bicho foi pescado lá no Nordeste e aí foi vendido para um cara que tá no Sul. Aí o cara pegou o peixe, não deu certo no aquário, ele vai e solta lá no Sul. Entendeu? Será que não seria também mais um problema que a gente poderia estar trazendo para, vamos dizer assim, proliferação dessa espécie? Então, eu acho que o problema é muito complexo, cara. É da mesma forma que é complexo o problema do tucunaré mesmo, já virou um peixe invasor em várias regiões, até na região sudeste, principalmente. O tucunaré é um peixe amazônico. Você chega lá em Minas, você consegue pescar um tucunaré, né? Hoje em dia, pô, postei um vídeo esses dias aí do pirarucus lá no Lago de Furnas, né, que soltaram dois pirarucus gigantes lá no Lago de Furnas, né? Então, o snakehead lá na Flórida, cascudo, o cascudo abacaxi na Flórida também, que virou praga, tilápia no mundo inteiro, tem tilápia agora até no mar, né? Então, assim, o pessoal não tem muita, não tem, acho que nem tem muita educação, na verdade, né? Eu não tô dizendo brasileiro especificamente, não, tô falando ser humano de modo geral, né? Porque é complicado mesmo, mas é assim, faz sentido, faz sentido.
Né? Só que o Sentido cara, como eu acho que. tem vários fatores a se considerar. Exatamente, O exatamente. que você acha, Vini? Eu já tive a oportunidade de contestar isso com autoridade mesmo. Falar, cara, por quê? Por quê? E foi muito parecido com o que o Matheus falou. Falou, cara, quanto custa hoje um peixe-leão, por exemplo? Vai, vamos supor que está liberado e tal. Quanto ele vai custar? No... Ah, vai custar 600, R$ 700 numa loja. Mais ou menos isso aí, né? Aí, pô, peguei lá meu peixe-leão, tenho... Ele falou dessas palavras mesmo, né? Porra, cara, se eu soltar aqui no meu, na minha prainha um casal, isso aqui pode virar uma fonte de renda para mim. É. Você entendeu? Também Então é tem essa. mais ou menos isso, cara. É mais ou menos isso. É você, tipo assim, você dá oportunidade de pensamentos lucrativos, né? Então, isso, cara, é um fato. E aí você para pra pensar, porra, pode ser verdade. Se você pegar o que você falou, cabeça fraca, falta de consciência, educação, né? Isso pode acontecer. A mesma coisa se eu pegar um coral aqui do meu aquário. Cara, porra, pera lá, eu tenho um coral soft que reproduz muito bem numa água um pouquinho mais suja. Cara, se eu colocar ele na praia ali, cara, isso aqui pode virar uma fonte de renda para mim, né? Você acabou de colocar uma espécie invasora de repente. Então, esse é o grande problema, né? Na verdade, é o que o nosso país. A gente vive num país onde a educação falta muita educação, né? Então, Falta. outro dia me falaram, cara, que papel higiênico certo é você jogar no vaso sanitário. Mas que no Brasil não tem campanha para isso, porque se você tiver campanha para jogar, o pessoal vai jogar jornal, vai jogar um monte de coisa. Então, é mais ou menos isso, né, cara? Então, infelizmente, a gente está num país que o mosquito transmite um monte de doença, cara. Cara, isso é surreal, velho, né? Então, tudo É. pode acontecer. É brabo Mano, mesmo. ótimas observações, eu não posso negar, né? Tá bom. Eu retiro tudo que eu disse. Eu fico pensando nessas coisas, porque de fato é sempre multifatorial, né? A gente não consegue pensar em um fator só. Mas eu acho que, por um lado, é fato que a gente tem uma democracia muito nova, que a gente tem uma cultura muito nova, o Brasil é muito novo. Por outro lado, cara, eu não curto muito o caminho do legalismo, sabe? Mas eu Da entendo que proibição, algumas né? situações se fazem necessárias, né? Exato, Sim, exato. eu lembro agora, lembrando aqui, né? Se a gente for ficar falando de peixe vazio, a gente vai ficar a live toda falando disso, É porque no mundo verdade. inteiro, em diversos ambientes, tem, né, dos menores até os maiores, né? O pessoal fala de, ah, olha para um tucunaré, um pirarucu, nossa, esse peixe tem um potencial invasor enorme, né? Mas não vê que o guppy, né, é um bicho que é invasor em. Pô, eu acho que é do mundo inteiro. Você chega e pergunta se tem guppy, barrigudinho. Cara, tem no mundo inteiro guppy, né? Verdade. E causa impacto ambiental, né? Ah, mas não é predador, mas o bicho vai comer uma alga, vai comer um pequeno invertebrado ali, ele vai disputar alimento com Sim. outras espécies, que vai fazer com que essas espécies vão definhando até assumir, né? Mas enfim, né? E tem a questão do que o Vini falou, lá na África, no Lago Victoria, soltaram a famosa perca do Nilo, né, com a finalidade de virar alimento, né, para a população local. E o bicho, assim, fizeram com a boa intenção de soltar para ter mais uma fonte ali de alimento pro pessoal daquela região. Soltaram o bicho. E o bicho está detonando a fauna do Lago Vitória. Tem vários ciclídeos do Lago Vitória que estão sumindo, né? Até ciclídeo famoso aí que a gente tem aquário hoje. Inclusive, o aquarismo vai ser a salvação para algumas espécies, né? A gente vai ver só algumas espécies dentro de aquário. No lago, a gente não vai ver, acho que nunca mais, nem fazer um trabalho de recomposição de fauna. Né, que também é algo mais complexo ainda do que a gente imagina. E aí soltaram o bicho lá, tá detonando a fauna do lago inteiro, e depois foram descobrir que a carne da perca no Nilo não é boa. Então, assim, Não é. soltaram o bicho lá, a carne não é boa e o bicho tá detonando a fauna toda, entendeu? Então, é complicado pra caramba. Baga africana aqui no Brasil também, né? Aqui no Verdade. Rio, em Campos dos Goitacazes, teve problema com baga africana. Então, assim. É complicado, é muito complexo, cara. É. Quando a Muito. gente vê um buraquinho desse tamanho, mas quando a gente vê por dentro dele, o bagulho é muito fundo.
Deixa eu colocar uma pergunta para todos nós. O Anderson Lima. Ah, não, não é ele, não. É o Marcinho. Deixa eu ver. Marcinho. Nossa, olha o nome. Marcinho Spivitch. Acho que eu acertei. Deve ser isso. Bonito. Bonito, bonito. Pessoal, vocês podem comentar. Cara, tá difícil de entender um pouquinho a pergunta, tá? Então vocês vão me ajudar aí. Vocês podem comentar, ligar e desligar a iluminação. Ah, tá. É, ligar e desligar a iluminação com dimmer. Tem algum benefício, tipo fazer rampa com dimmerização, de subir e descer? Isso tem algum benefício? Não sei se no Marinho isso existe, Vini. Cara, de verdade, na minha opinião, hoje, depois de 8 anos de aquarismo, é mais uma perfumaria, tal, cara, sabe? Mas é legal. Eu acho que é uma coisa assim que faz parte do hobby, né? Você viver o amanhecer, o entardecer, mas também eu tenho um aquário aqui que liga 100%, desliga e tudo bem, não tem problema nenhum, né? Mas é aquilo, né? O nosso grande desafio é imitar, né, as condições naturais. E é o que acontece, você, tipo, cara, o sol vai nascendo, né, e tal, a gente faz isso artificialmente, então a minha resposta é essa, é legal, é fundamental? Eu acho que não, mas é válido, é válido. Cara, eu concordo. No plantado, a gente. Acho que. Eu não sei se veio primeiro no Marinho ou no plantado, mas eu sei que veio a rampa, tanto para o Sim. plantado quanto hoje em dia para o Marinho, né? O dimmer, a Sim. dimmerização, enfim. É, no Sim. plantado, quando isso apareceu, o que a gente fez foi começar. Porque a gente faz aumento de fotoperíodo para estressar as plantas para que elas peguem um vermelho mais intenso. Então a gente começa o fotoperíodo 6 horas, 7 horas, aí depois vai para 8 horas, aumenta a intensidade lá para 100%, aí faz 10 horas, aí faz. Cara, tem até o banho de luz. Então tem Ó. aquapaisagista que dá banho de luz de 24 horas, 48 horas, com a luz acesa o tempo todo a 100%. Ai, meu Deus, isso estressa os peixes. Estressa, mas não é nada que 2 dias vai acabar com. Cara, não vai. Não é nada absurdo e a galera faz, o aquapaisagista faz. E o que a gente percebeu é que a rampa ajuda, pelo menos, a migrar o sistema. O sistema está acostumado no mesmo horário, na mesma quantidade de horas de luz, de intensidade de luz. Aí você fala, não, vou aumentar mais meia hora. Aí você coloca essa meia hora, você começa com a rampa. Mas no Certo. fundo, no fundo, no fundo, no fundo, é só para o aquário não sentir, para não dar um boom de alga, para você saber regular a dosagem de fertilização, para não estourar de alga. Então você consegue fazer isso gradativamente. Mas não faz, fora isso, não faz diferença nenhuma. Você usa isso, Entendi. Matheus? Uso no meu marinho, mas também eu concordo com o que o Vini disse inicialmente aí. É mais uma aquela gourmetizada Como é que é no perfumaria? aquarismo. Perfumaria. Isso. É, assim, faz um sentido para mim, para não dar aquele susto no peixe, né? Que às vezes o aquário fica um Sim. local muito escuro e a luminária acender do nada em 100% de fato dá um susto no peixe. Eu já vi inclusive no aquarismo em aquário jumbo, né? Aruanã pular de aquário porque a luz do aquário acendeu do nada, né? Então, assim, para esses casos, assim, faz bastante sentido. Mas de fato não é algo assim que vai, nossa, você tem que fazer isso, senão seu aquário não vai dar certo, né? Não é, não é. De fato, não é. Concordo, concordo, Exato. concordo. Mas, ó, Concorda, mas Vini? deixar no marinho, você deixar 24 horas, 48 horas, é uma cagada assim absurda, cara. Você quer, tipo, você quer cagar o aquário, aí você deixar, esquecer a luminária ligada à noite, meu. Corar um bicho que tem que dormir, cara. É um animal, né? Ele precisa dormir, ele tem, ó, você tem que respeitar esse ciclo dele, cara. Então, Sim. esse lance aí de virar a madrugada de luminária acesa não dá certo aqui, não. Cara, eu imagino, porque no caso dos corais. Muito obrigado, Melinho. No caso dos corais, a situação é mais rígida, né? Coral sente fácil
Mais, coral sente mais mudanças do que plantas. Corrija-me se eu estiver falando besteira. Ah, Mas me com parece certeza. que a estabilidade para o coral tem que ser 5, 10 vezes maior do que para plantas. Né? O poder de adaptação do coral é muito fera, meu. Os bichos se adaptam assim, é impressionante. Cara, você tirou o bicho do oceano, cara, colocou numa caixa de vidro. Eu, na minha opinião, ele já é um. Porra, cara, um aquário é tipo, velho, sei lá, não tem nem como comparar o tamanho. Né? Então, o poder de adaptação é muito, muito grande, cara, sem sombra de dúvida. Né? Mas são animais que, cara, precisam. É ter uma estabilidade, né? Então tem que estar buscando isso. É uma parada que quase ninguém dá atenção em relação aos corais, principalmente, né? No aquarismo jumbo tem o nicho, vamos dizer assim, o subnicho dentro do aquarismo jumbo, que é o aquarismo jumbo primitivo, né? E aí aquela galera que tá no primitivo gosta muito de peixe que é, pô, primitivo, o nome já diz, né? E Sim. eu tendo isso em mente, né? Eu vejo os corais, cara, o coral é uma forma de vida das mais primitivas, né, que a gente pode ter no nosso aquário. Você vai estudar um coral Verdade. a fundo, né, a forma que ele se alimenta, que ele se reproduz, que uma anêmona se duplica, cara, é uma das formas mais primitivas que a gente tem de vida que a gente pode ter dentro do aquário. Né, isso é, Verdade. Verdade. pô, encanta muito. Pra galera aí que tem aquário marinho e ainda não procurou estudar isso, tem até uma série na Netflix, cara, que fala um Em busca pouco dos sobre. corais. Em busca É. dos corais. Cara, Cara, essa o série é coral, maravilhosa. ele é imortal, velho. Se É. você der as condições necessárias para ele, ele vai viver, cara, infinitamente, meu. Então, olha que bicho impressionante, cara. É surreal, velho. Surreal. Né? A gente tá lidando com um ser imortal, cara. É muito louco É. É isso, muito meu. maneiro. É muito Gente, maneiro. os corais são os elfos. Os elfos só morrem de ferimento ou doença, senão não morrem. É isso aí. É, então. É bem isso Não. aí mesmo, cara. É muito Tá, mas louco, então, né? pera lá. Mas aí a gente ficou parecendo que o aquário marinho dá conta de mudanças, quando na verdade. Eu concordo com o que vocês falaram, mas você acabou de falar que mudar muito a iluminação num aquário de coral vai dar ruim. Pra Não, galera, só deixa para galera ligado. ajustar, Não, para galera então, não, não você. achar que no aquário de coral, ah, então vou mandar ver aqui e tá, tal. Isso não, não é? Tipo, Não, não é por aí. você tem que respeitar o que um animal precisa, né? Que é dormir, cara. Ele precisa, ele tem esse ciclo, né? Se você pegar à noite, a hora que as luminárias se apagam aqui, meu irmão, isso muda completamente. Outros seres saem, você vai ver, cara, outros animais, os corais eles fecham. Alguns tentáculos saem para fora, às vezes é o momento de alimentação daquele coral. Então, é outro período, é outra. Você pegar uma lanterna à noite é mó barato no aquário, É cara. É a outro visão. aquário. É É outro outro aquário. aquário. Isso seria legal, né, cara? É O outro vídeo. aquário, cara. Aliás, Eu acho que tenho. vários aquários, quando você filma de noite, você vai ter novidades. Mas o marinho é o que mais deve ter situação. Cara, é surreal, é surreal. Os anfípodes ali, você vê verme de fogo, você vai ver alguns bichinhos ali, cara, nadando. Cara, é muito legal. É tipo a sopa da vida, né? Eu acho que, cara, aquário marinho dá pra falar que é cheio de vida, cara. É Muita surreal. vida. Tem uma Muita pergunta vida. para você aqui, Vini, do Mustache Aquário, um aquarismo. Olha só, conheço Ah, aí, esse cara é conheço a legal, esse cara é pessoa. legal. Gosto dele também. Bonito, hein, galera? A foto de perfil dele é muito bonita, meu. É fake. Ele é gato. Se você ver a foto de perfil dele, o cara é muito bom. Sempre para mim. Não. Não Sempre é para ele, mim. Mas não. vamos lá. A Não é pergunta ele, não. dele é o seguinte: Vini, você tem algum projeto para ir para os Estados Unidos gravar as lojas mais famosas lá? Olha que pergunta massa, velho. Me E aí, leva, Vini, como é que mano. é? Olha o nome do meu canal, cara. Eu sou sem grana, velho. Que Estados Não, não pega. Eu vou para Indonésia de novo agora. Eu estive no ano Olha que passado, beleza. né? E agora em junho ou julho, volto de novo para Indonésia, cara, para mais um trabalho Maravilha. lá na Indonésia. Indonésia, cara, pro aquarista, meu irmão. E ele pode ser de água doce, ele pode ser de água salgada. É um paraíso para qualquer aquarista, cara. Os caras Com lá, certeza. eles são os aquaristas raiz mesmo. Sabe por quê? Porque lá eles não têm, cara. Mal eles têm vidro, cara. Os caras conseguem fazer coisas com um mínimo, velho. Assim, com um balde, com uma caixa de isopor, com caixa de geladeira.
Os caras são assim, pirados em peixe, cara. É surreal, surreal. A Cara, eu acho Indonésia. muito bacana. É, eu Eu também. vi, uns vídeos que o Vini gravou lá, né? Agora o vídeo que eu vou falar que eu mais gostei, por incrível que pareça, Vini, foi o vídeo da subida no vulcão. Surreal, Que né? aquele ali, meu irmão, quando eu vi, eu não É. acreditei que o Vlad ia subir É. também. Foi muito louco, cara. Aquilo Rapaz, mano, foi. que loucura a forma que o pessoal sobe um puxando o outro. É. Cara, é muito doido, cara. A cultura é muito É. diferente também, né, Vini? Cara, totalmente. Para você ter uma ideia, os caras não usam papel higiênico, cara, né? Você tem que limpar o bumbum com a mão esquerda, porque com a mão direita você come. Então, assim, é muito diferente, cara. E o Vlad é um cara que ele quer viver a experiência mesmo, né? O Vlad, ele é Ele é piradão. punk. Ele é punk, velho. Foi muito legal viajar com ele, meu. Porque ele fala, não, vambora, vambora. É isso, cara. Que papel higiênico o quê, velho? Vamos comer isso aqui e vamos. Ele come, tipo assim, ele vive a experiência mesmo do rolê. Muito Maneiro. legal. Muito Querer legal. levar o Vlad uma vez pra Amazônia, mano. Imagina um Ah, Vlad isso na é Amazônia ser massa. maneiro demais. Isso é Isso, com massa. Por certeza. falar nisso, gente, eu tô assim, querendo juntar uma galerinha e fazer uma expedição para a Amazônia a qualquer hora, viu? Cara, Só para vocês colocarem no radar aí. Não, não vai ser agora, não sei nem se vai ser esse ano, porque eu queria envolver vários criadores de conteúdo. pô, eu ia E falar isso agora, ia aí. ser maneiro pra caramba, mano. Nossa, velho. Aí, claro, tem que juntar os influenciadores, tem que ver quem tem condições, como é que faz e pá, mas bicho. Aí seria uma boa levar o Vlad, né, cara? Cara, não tinha Com ideia do certeza. Vlad assim. Vocês estão falando, eu tô falando, nossa, o Vlad? Porque. Não, sim. Mas Bicho vocês estão monstro. falando, eu acredito, né? Pode acreditar. Eu estive lá. Cara, o Matheus, o Anderson Lima tá falando aqui com o Matheus. É, Matheus, sou o Lima, da Black Tank com Eu K. lembro. Quando falou Agora da Sonema, eu já Lima. sabia quem era já. Mas o que é esse Black Tank? O que é isso? Não sei se tem ainda, né? Ele tá falando que ia migrar pro Jumbos. Mas ele tinha ou tem um aquário de ciclos africanos que já foi muito polêmico. Hoje o pessoal já tá mais de boa assim, né? Porque no mundo dos ciclos africanos, tem aquela galera que não é do biótopo e tem os biotopeiros, que a gente chama de biotopeiro, né? Galera que é biótopo raiz. Eu sou biótopo raiz, mas eu não sou. Tem uma galera que é mais radical do que eu, né? E o Lima, né? A gente chama ele de Lima lá nos grupos. Ele tem um black tank de ciclídeos africanos. É, né? Um aquário com basalto, fundo preto, né? E os ciclídeos ali em destaque. Só que, pô, eu conheço a forma que o Lima cuida dos peixes dele, ele sempre cuidou muito bem dos bichos. Só que para uma pessoa que gosta de biótipo, tipo, isso é um absurdo, não. Você tem que ter um aquário com rochas igual a do lago, não sei o quê. E aí, já uma época causou bastante bafafá o aquário dele, por ser um black tank de ciclídeos africanos. É algo fora da curva, né? Mas é o que eu falo, né, cara? Se você tá mantendo ali, atendendo às necessidades dos peixes, tá com a fauna harmônica, pô, parâmetros GH, KH, pH, tá tudo show de bola, bonito, temperatura, cara, vai embora, vai que vai, né? Mas o que eu sempre falo pra galera dos ciclídeos africanos, né? É respeitar principalmente composição de fauna, mano. Porque começa a misturar ali, uma hora vai dar merda. Vai dar merda. Cara, tem estilos de aquarismo que exigem maior purismo, certo? Sim, Eu não de fato. imagino que o ciclídeo africano seja o caso. O plantado não é. Não que você não possa ser purista. Vou fazer só com plantas do Pantanal. Mas, cara, a gente mal sabe da onde vem, aí fica muito limitado, não é a proposta. Enfim, aliás, para falar em planta, Mateuzinho, fala aí dos nossos dois patrocinadores aí, cara. Fala pra gente aí quais são os patrocinadores, dois patrocinadores que apoiam fortemente aqui o canal. Primeiramente, Chácara Takeoshi, gostaria até de mandar um abraço aqui pro querido seu Roberto. Olha, seu Roberto, grande abraço lá da Chácara Takeoshi, pioneiro aí no cultivo de plantas no formato emerso. O cara é brabo demais. Patrocinador aqui do Aquaflow, grande abração aí, muito obrigado. Chácara Takeoshi, eu arrisco dizer aí, uma das melhores, se não a melhor opção aí que nós temos no mercado, né? E também
Delta Fish, Zebiotech, né, que é uma parceira já de praticamente desde o início aí do Aquaflow, né, o Clebão. Né, os caras também mandam bem demais. Hoje tem o Delta Clean, né, o Delta Fish, acelerador biológico aí para aquários de água doce, água salgada, que tá mandando muito bem. Já utilizei, uso ainda aqui nos meus aquários, recomendo bastante. E tamo junto, Delta Fish. Esse Delta Fish tá aqui Delta na loja, cara. Tô vendo Delta Fish pra todo lado, velho. Tá bom, tá mesmo, cara. Bom, os caras Cara, estão arrebentando mesmo, velho. eles estão massificando. Cara, isso é fantástico. Primeiro, porque agora, saindo da coisa comercial, do patrocínio, ai, temos que falar bem dos patrocinadores. Eu concordo, tem que falar bem mesmo e tal. Mas eu tô saindo dessa vibe agora. É, a Delta Fish, além de ter produtos que são muito bons, tem uma característica que eles estão investindo forte em visibilidade. Cara, quem fez isso foi a Poitara. E hoje, cara, hoje é. Ó, vou falar como lojista, tá bom? Aquário Monster Shop. Cara, a ração que mais sai na loja, sem a gente fazer qualquer esforço, é a Poitara. Ah, é a melhor ração do que tem no mercado? Cara, é uma ração muito boa. Não vou dizer se é maior, se é melhor, porque cada ração tem uma proposta um tanto. Eu diria assim, sem sombra de dúvida, sem medo de errar, sim, ela é uma das melhores do mercado. Tem outras tão boa quanto, mas é a que mais sai. Por quê? Cara, massificou, tá? Sabe? Então, pessoal da Delta Fish, tá de parabéns pelo trabalho. Verdade. E além de qualidade, visibilidade vai colher com isso daí. Desculpa, Vini, fala. Não, cara, eu ia falar que essa coisa da Poitara e tal, eu sou um cara que trabalha no mercado, né? E no começo, num tempo muito atrás, tinha até quem, cara, nunca ninguém vai conseguir ser mais que a Ocon, tinha esse negócio, cara. Acontece, né, meu? Tinha É possível, cara. É mesmo. possível, né, meu? Que loucura, né? Eu juro mesmo, eu falo assim, não, isso é impossível. Cara, se tornou realidade. Então, parabéns, porque os caras fizeram algo que era, para muitos, era impossível, cara, né? Surreal, E cara. cara, eu me lembro de uma época em que alguns lojistas falavam que não queriam Poitara, porque a Poitara queriam surfar a onda de boas lojas e blá, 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 blá. Que é uma empresa brasileira, né, velho? Mas eu Sim. lembro que a Poitara sempre, desde sempre, investiu não só em tecnologia para estar sempre fazendo alterações, sempre trazendo novidades, é impressionante. Mas, cara, eu Sim. fui colunista da Aquamagazine. Vocês lembram da Aqua? Alguém de vocês Sim, lembra? conheço. Lembro, sim. Tá. Eu fui colunista da Aquamagazine e, cara, eu me lembro que já tinha Poitara nos primeiros números. Eu fui colunista, eu consegui escrever, deu tempo de escrever dois artigos antes da revista acabar. Às vezes eu acho que fui eu que fiz a. Meu Deus, eu escrevi e acabou a revista. Agora Nossa, cara. entendi porque acabou. Socorro. Mas, cara, tinha Poitara desde o número um. E eu sei porque eu tenho a coleção completa, do um até o último. Ai, ó, Aedes aegypti. Eu sei porque eu tenho todas as revistas, cara. E a Poitara tá em todas. E é isso, velho. Tá aí uma empresa fantástica. Os peixes da loja respondem maravilhosamente bem, cara. Verdade, Tá, verdade. vão achar que é por causa do patrocínio. Não é, cara. De verdade, não é. Isso, Não só para tem a ver. completar, sabe o que falta ainda, cara? Conquistar o mundo, né? Porque você imagina uma empresa brasileira, cara, a gente tem aqui açaí, tem ingredientes impressionantemente surreais para peixes, né? Que a gente está no país do peixe, cara. Então, imagina, tomara, cara, espero que eles trilhem esse caminho de conquistar o mundo, de verdade. Boa. Boa, boa, boa. Cara, por falar em conquistar o mundo, deixa eu abrir aqui a oportunidade. Vini, fala um pouquinho mais dos produtos da Quantum, cara. A gente é cliente seu, certo? Sim, cara. A Quantum Fala fez mais da Quantum, cara, também. já estamos aqui, né? Aliás, como é que surgiu esse negócio? Ah, vou importar. Como é que foi esse negócio? De onde você tirou essa ideia? Tipo, ah, não tenho Cara, nada para fazer, não estou fazendo nada, vou importar produtos. assim, cara, abrindo meu coração, acho que é um passo a mais, né? Cara, a gente vai buscando crescimento, né, meu? É, se você falar assim para mim, você quer ser lojista? Eu não tenho, cara, vontade de ser lojista, porque conheço tanto lojista, sim, dessas dificuldades e tudo mais. De verdade, cara, se você falasse para mim, Vini, você abre uma loja?
Cara, eu conheço tão bem o mercado que eu ia falar não. Surreal, né? Mas é verdade, cara, porque eu sei o quanto é difícil. Então, cara, eu acho que é assim, é evolução, né? Hoje a gente tem, eu tenho mais dois sócios, nós estamos importando os produtos da Quantum, né? E estamos ganhando aí um pedacinho do mercado, conquistando. É um produto que nós testamos, eu principalmente testei muito, né? Já há muito tempo atrás, vim trabalhando nisso. E agora a gente está trazendo também bomba de circulação, as bombas italianas da Idor, também chega em breve. Então, as coisas vão acontecendo, cara, vão acontecendo. Estive com os italianos agora no começo da semana, uma reunião aqui em São Paulo, sabe? O pessoal está bem animado. O mundo vê o Brasil, cara, com muito potencial no aquarismo, muito potencial, né? A internet mostrou isso, né? Que, cara, nós temos aquários incríveis. Né, o André lá da Reef Point agora, cara, apareceu numa revista internacional, foi destaque do Reef to Reef, que é um grande fórum de aquarismo. Então, assim, cara, o Brasil ele é muito, muito bem visto assim por grandes aquaristas, por apaixonados, né, por aquarismo. Então, cara, é mais ou menos essa história. Cara, a gente tem os peixes mais famosos do mundo, não é não? Sim. Exato, O exato, exato. mundo inteiro tem os nossos peixes. Então, aliás, a gente tinha que fixar mais os nossos peixes também. Às vezes eu acho que a gente não dá tanto valor. Assim, Matheus, você vai achar isso uma coisa interessante. A tua logo são aruanãs asiáticas ou as brasileiras? A atual são os brasileiros, mas eu já A atual. tive. Antigamente era asiática, mas a atual são brasileiros. Tá. Só por curiosidade, por que que você fez esse change aí? Cara, eu fui descobrindo que. Eu fui me descobrindo, na verdade, com o tempo, né, no aquarismo. Tive experiência, né, não. Eu nunca tive asiática, mas tive muita experiência, principalmente na Muster Shop lá. Fazendo os vídeos, fazendo consultoria lá com o pessoal, né, trocando essa ideia, observando bem de perto as asiáticas, né, e tive já nacional e, cara, a nacional para mim é muito mais majestosa, vamos dizer assim, do que a asiática, mesmo tendo toda essa cultura no aquarismo de que a asiática ela traz prosperidade, tem toda essa cultura, né, no aquarismo, o Verdade. cara lá fora quando bate determinada quantia de venda na empresa, ele vai e monta um aquário. Tem tudo isso, cara, lá fora. Mas só que eu olhei assim, cara, por que não a Arana Prata? Nem aqui no Brasil a gente não tem só a Arana Prata, a gente tem a Arana Negra também, que ocorre aqui nas nossas águas. Então, por que não? E aí eu fui lá, mudei, tirei a asiática, botei a brasileira, até porque eu carrego Brasil no nome, né? Então não faz muito sentido você mostrar com o Brasil e ter lá a asiática. Eu fui lá, mudei, botei a minha cara lá, minha cara bonita, né? Com as aruanãs pratas brasileiras lá. Para valorizar o que é nosso também, né, meu amigo? Não, Muito bom. eu acho o seguinte, eu vou ser bem sincero, bem franco, porque eu acho que a vida é mais fácil quando a gente tem franqueza no falar. Eu acho os peixes brasileiros os mais lindos do mundo, apesar de eu achar a aruanã asiática mais estética do Sim. que a aruanã brasileira. Mais Eu bonita do que a brasileira. acho mais bonita, mais Não, estética. concordo também. Né? Eu nem sabia que nós tínhamos aruanã preta. Já achei fantástico. Você vê que eu estou ingressando como lojista, estou aprendendo ainda muita coisa, enfim. Mas é um fato que os peixes brasileiros, os peixes de água doce do Brasil, cara, não é que eles sejam os mais bonitos do mundo, porque os ciclídeos africanos são magníficos, são coloridos, são incríveis, inacreditáveis. Mas, meu, você ter lá um autum, um peixe disco desses selvagens bem selecionados, cara, é uma coisa absurda. O nosso Paracheirodon Axelrod, que é o neon, Neon. cara, o nosso neon. É uma loucura. E aqui no Brasil é baratinho, porque a gente pega, tá perto, Tá né? perto. Mas no resto do mundo aí não é tão barato assim. É um peixe de uma coloração, é um negócio fantástico. Então a gente tem muita coisa boa no Brasil. Então é óbvio que tem potencial para ser um celeiro aquarístico. Por isso que o Vini
disse o que disse, que o mundo está olhando para o Brasil, porque de fato a Sim. gente tem um potencial quase que de ser uma Indonésia. Eu não sei se uma Indonésia, porque Indonésia é inacreditável. Mas, cara, Verdade. não tô... mas a gente tem potencial, não tem não, Vini? Com certeza, cara. Eu acho que o que torna a Indonésia ali é o lance da reprodução, né? Que nem eu visitei um vilarejo onde eles fazem reprodução do cardinal neon, né? É, você fala, caraca, né? Aqui ambos tem muito, né? Então, mas lá eles fizeram muito melhoramento genético, porque a Europa consome muito. Então, assim, é mais ou menos um, né? Eles têm ali a exportação. Mas acho que o lance da reprodução, de virar um comércio, né? De você ter pessoas que vivem disso, né? É que nós falamos aqui, cara, é muito complicado viver disso, né? Lá é uma grande fonte de renda deles, né? É meio que cultural viver do peixe, né? Então, eu acho que foi isso que transformou, né, eles num grande polo, né? A hora que você torna aquilo seu negócio, realmente, e muitas pessoas fazem disso, querem coletar peixe no oceano. Cara, é surreal, é muita gente coletando peixe para o mundo. Então, é um grande mercado de peixes, né? Então, quem sabe um dia o Brasil, se tivesse incentivo, eu sei que tem muita exportação aqui do Brasil, mas acho que poderia ter muito mais, né? Eu imagino que sim. O For Hit está perguntando o seguinte, Vini, cadê o... Ele falou um nome aqui que eu não sei o que que é, tá? Cadê o coral Cane? Acho que é Cane. Cadê o coral Cane, Vini? Já quero testar esse negócio. O que é coral Cara, Cane? O que é isso? Coral Cane é um alimento novo Vini. da Quanto que chegou, cara. É, tem um distribuidor da Quanto nos Estados Unidos e lá virou uma febre, cara. É um alimento para coral. E, cara, chegou agora, chegou ontem para mim. E já tem dois ou três lojistas, os caras estão assim pirando. É realmente um alimento com 110 ingredientes diferentes e tal. E aí você joga lá na boca do coral, você vê o bicho, cara, enlouquecendo. É muito legal, cara. Porque é um animal, né? Ele come, ele tem boca. É, cara, esse é o coral Kane. Interessante, interessante. O Aquário de Oscar falou que a gente pulou a pergunta dele, mas não é que eu Opa! pulei, não, Aquário de Oscar. É que era uma sugestão, mas eu vou falar a sugestão aqui. O Aquário de Oscar está falando que a gente precisa fazer um evento no Rio de Janeiro. O Matheus vai achar horrível, né, Matheus? Ah, não, vai Verdade. não, cara. Vem não. Por quê? Brincadeira, brincadeira. Pô, Cara, cara, já passou da hora. não, com certeza. Mas como é que a gente faz um evento no Rio de Janeiro? Seria numa loja? Seria com aquarista? Mas eu concordo, né? Eu acho que, Também, cara. aliás, o Rio de Janeiro tem. Você tem aí a Ecotop, que é uma grande parceira sua, né, Matheus? Sim, Ecotop, tava lá mais cedo, inclusive. E aí, pra até fazer pra vocês usarem até como um gatilho aí, pra de repente fazer até um evento de marinho aqui. É, no ano passado, em setembro, nós fizemos o Rio Aquascaping lá na Ecotop. E, cara, foi um evento muito bacana. Primeiro evento voltado para aquapaisagismo. Nós trouxemos para cá o Caio, da Fazenda Submersa, o Carlos Souza, né, a Bianca veio também, né, reunimos vários aquapaisagistas bem renomados daqui do Rio de Janeiro, Gustavo Pimenta, Diego Ribeiro, Leandro, Eduardo Hidalgo. Cara, tinha muita gente fera demais, um evento voltado para aquapaisagistas, né, para a galera do plantado. E o evento, cara, contando com os convidados, com a galera toda, tipo, tinha mais de 100 pessoas. Né? Foi um evento muito bacana mesmo. Tipo, foram 2 dias de evento, inclusive. Né? Foi um sábado e um domingo. Né? Sendo que no domingo teve montagem de aquário com Carlos Souza. Cara, foi um evento maravilhoso que a gente trouxe a galera lá de São Paulo para cá. E a gente pode fazer Legal. também com o Marinho. Vai ter Rio Aquascape em 2024, mais uma vez. E quem sabe a gente não faz um Reef Rio, sei lá, alguma coisa da vida Bem aí, legal, aqui cara. no Rio de Bem Janeiro legal. também. Né, O conversando. nome ficou legal, Riff Hill. Ó, Aí. bem Né, legal, bem legal. saiu no Bem improviso aqui, legal. saiu no improviso Bem aqui. legal, bem Foi a legal. primeira Você coisa vê. que me veio na cabeça. O Vini vai, o Interessante. Vini vai. Cara, interessante. São Paulo é tanto evento, cara. Você vai tropeçando em evento, né, cara? E no Aqui no Rio resto tem do quase Brasil nada. tem. Como é que pode, né, cara? Por que será, meu? É, cara, Cara, é que São Paulo, São Paulo tá muito mais na frente. mas, gente, é uma densidade sei, cara. populacional absurda. São Paulo, eu Sim. estava vendo esses dias no Google,
Parece que São Paulo está, no momento, como a quinta maior cidade do mundo em questão de densidade popular. Ela está sempre no top 10. Cara, Já sempre no sim. top 10. Então, assim, cara, é um absurdo mesmo. É fácil fazer algo É. de evento lá, entende? Porque, cara, a gente fez o CBAP, o EBA, O o Eba. Encontro Brasileiro de Aquarismo. O Mateuzinho estava lá. Fizemos lá na loja, lá na Paro Monster Shop. E, bicho, a gente, assim, divulgou, papapá e tal, mas a gente não fez muita força. A divulgação não foi um negócio bizarro. E aí, pá, 30 pessoas. Não, deu mais, deu umas 60 Deu pessoas, mais. Matheus. O que que É, você acha? porque teve aquele dia entre sai, vem gente, porque foi o dia inteiro de evento, né? Então, teve o pessoal que foi na parte da manhã, teve o pessoal que foi na parte da tarde, né? Eu calculo que foi em torno disso aí, mais 60 pessoas. É, e, E cara, sem assim, fazer muito ó. esforço, né? Exato, sem fazer esforço, velho, sem, sabe? Então São Paulo é outra realidade e tal, né? Mas acho que seria legal fazer algo no Rio, claro, com certeza, né? Aliás, Não, vamos fechar isso aí, meu irmão. Vamos fechar isso aí. a Patrícia Oliveira Bora. está dizendo aqui, ó, onde o Vini vai, está o sucesso está garantido. Oh! Valeu, Pati. Vem cá, essa Maneiro. Patrícia Oliveira aqui é aquarista e seguidora do Vini, não é, não, Vini? É, Você conheço conhece? ela, vai nos eventos, sim, gente boíssima, cara. Vai em evento também, cara, aquarista, vai nos eventos, Cara, frequenta os mas é o que eventos. eu falo aqui no Rio também, botando pilha no pessoal para fazer evento, né? Até há um tempo atrás, inclusive, a gente estava conversando lá na Ecotop de fazer um evento de marinha aqui no Rio, né? Só que, cara, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. A Ecotop também importa bicho, então vocês imaginam, é varejo, é atacado, É. enfim, é muita coisa também. Mas a gente já tava de fato para ver para fazer um evento de marinha aqui no Rio de Janeiro. Vai rolar de novo o aquapaisagismo, né? A gente quer fazer com que essa situação dos eventos se torne rotina, cara. Porque, infelizmente, aqui no Rio era muito mais comum antigamente, principalmente antes da. Não vou usar o nome, né? Mas o que aconteceu recentemente em 2020 aí, que fechou tudo, né? Acabou que depois disso, parece que muitas lojas aí desanimaram de fazer evento. Mas tinha bastante evento aqui no Rio de Janeiro de aquarismo, muito evento mesmo. Né? Hoje em dia a gente já não encontra mais, tipo, quase nada. Né? E se for comparar Rio de Janeiro com São Paulo, pô, São Paulo é o polo do aquarismo no Brasil, né? Mas só que Rio de Janeiro não fica tão para trás assim também em relação Não, à não fica, cara. quantidade de aquaristas e tal, não fica tão para Não, trás assim. É pra gente não, não. não ter praticamente nada. A gente não tem nada aqui, cara. Não tem evento aqui no Rio de Janeiro. Nem em São Paulo, acho que todo final de semana tem evento, né, Vini? Me corrija se eu estiver errado. Sim, cara. Outra, vocês têm aí pelo menos três grandes importadoras de marinho, cara, no Rio de Janeiro, né? Tem. Tem a Ecotop, tem a CIA e tem mais uma que eu esqueci o nome agora. Aquarioca. Aquarioca, Aquarioca. é, que abastece muito São Paulo Muito, também. Então, assim, muito. cara, é uma coisa assim que talvez falte dar só um passo mesmo, cara. É pegar e fazer, cara. É pegar e fazer, né? Pegar e falar, mano, é isso que falta. Sinceramente, o Sim. aquarista tem, a gente sabe disso. Uma Tem. boa loja tem, né? Bons fornecedores tem. O que que falta, cara? Fazer um banner e falar é dia tal. Acabou. Vambora. E vamos embora. Vamos trazer o Agendando aquele Vini, pessoal vamos aí. trazer o Clebão. Vamos agitar isso aí. Vamos fazer mesmo, vamos fazer. Bora. Bora, cara. É isso aí. Bora. Fazer acontecer, né, rapaziada? Ó, o Diego Pérez, gerentão nosso lá, Diego, um beijo para você, meu lindo. Opa! O Diego Pérez está mandando um abraço para você, Vini, e falando que está com saudade, está perguntando, Pô, velho. preciso. Na verdade, ele está falando, vê se aparece na loja. Quando é que você vai lá na Aquário Pô. Monster Shop de novo? Eu preciso ir, cara. Meu, tá uma loucura. Cara, eu vou, eu prometo. Cara, é Foi muito muito louco, doido. cara. Ô, Vini, cara, Muito. na boa, deixa eu falar para você que está assistindo a live. A gente entra uns 15 minutos antes, com exceção do Matheus, que sempre entra 2 minutos antes. Para, Jesus. A gente entra uns 15 minutos antes e aí a gente ajusta, pá, tal, tudo bonitinho para você entrar, né, e assistir assim já liso, leve, solto e tal. E aí, cara, a gente batendo papo e o Vini desliga o microfone dele porque tá vazando uns áudios na conversa. Eu falei, Vini, o que você está fazendo?
Ah, eu tô editando o vídeo, galera. Você foi mesmo. É verdade. Foi ou não foi, Matheus? Foi ou não foi? Tô mentindo? O cara não para, Não velho. para, não Ou para. não... Cara, Vini, ó, isso é impressionante, mas me preocupa, hein, cara. Ó, a esposa vai te dar o pé na bunda ainda. Ó, cuidado com a sua workaholic. Mas, velho, você trabalha demais, cara. Uma pergunta que eu tenho para eu pessoalmente tenho que fazer para você. Você consegue ter tempo de fazer uma TPA, de cuidar dos seus aquários? Quantos Consigo. aquários você tem e você consegue dar conta de todos os aquários que você tem? Cara, eu tava com cinco até uns meses atrás, agora tenho quatro, né? Porque eu desmontei um justamente porque precisava dar uma reduzida, meu. Mas TPA para mim é sagrada, uma vez por semana eu paro, às vezes eu acordo um pouco mais cedo, né? Já tenho tudo muito esquematizado, então tem que fazer, cara. Não, com certeza. Foi o que eu falei. Não adianta. Aquário, você pode ter o melhor equipamento do mundo. Se você não tiver um tempinho para ele, meu, esquece. Não adianta. É, Então, não adianta. A tem gente jeito. costuma dizer que o sistema de filtragem é o coração do aquário. Cara, mas a alma do aquário, vamos dizer assim, é o aquarista, mano. A gente que Exato. manda ali no aquário. Então, se não tiver a nossa mão, meu Exato. irmão, não dá certo. Não vai pra frente. Não tem essa história de. Não precisa fazer TPA. Vamos fazer TPA só quando o aquário pedir. Cara, respeito. Tem vários aquários aí hoje em dia, principalmente de água doce, autociclantes aí, né? Que de fato é outro jeito de você tocar um aquário, mas um aquário tradicional, um aquário plantado, um aquário marinho. Cara, precisa de TPA, né? Não adianta Verdade. você só ficar repondo água ali. Uma hora tu tá criando tipo uma bola de neve que uma hora ela vai desabar sobre tudo. Então, Sim. cara, o aquarista é a alma do aquário, mano. Não tem jeito, Ô, tu tem que Vini, meter a mão. mas eu concordo que o aquarista, aliás, o Matheus, o Luca Galarraga, ele tem uma frase que eu gosto muito, cara. Assim, fica parecendo exagero e tal, mas o Luca fala assim: o aquarista, ou o aquapaisagista, no caso do Luca, é o deus do aquário. Parece meio Sim. megalomaníaco, mas, cara, Ah, é real. sim. É verdade. Se a gente não põe Verdade. a mão. Mas, ô Vini, o aquário marinho, assim, na época que eu lia, quando chegava com a Magazine em casa, cara, eu lia da capa até todas as propagandas, aqueles filetinhos assim tinha do lado, eu lia tudo, cara, eu engolia aquilo, você não tem noção. Pensa como foi para mim ser colunista, cara, me arrepia até hoje, Legal. me arrepia da Boa. honra Olha. daquilo. Mas nessa época falava-se de aquarismo marinho, e eu li várias vezes, de aquários que precisavam de TPA uma vez a cada 3, 6 meses. E essa prática não existe mais no aquário marinho, isso foi abolido, como que é isso hoje? Eu tô Cara, perguntando como leigo, porque o Matheus sabe um pouquinho de marinho, mas eu não sei nada e eu acho que a galera que tá aqui que não é do marinho quer saber. eu vou te falar, depende, né? Depende, tem muitas situações. Eu conheço aquarista que, cara, quase não faz TPA. Eu aqui, eu vi que quando eu faço TPAs aqui no meu aquário, eu mantenho uma rotina, né? Esse aquário mesmo aqui atrás de mim. Se eu ficar, eu faço TPA uma vez por semana, pequena, de 10%, um aquário de 125 litros, é pouca água, cara. Eu vejo o aquário mais bonito. Então, cara, eu criei essa rotina e é assim que eu mantenho. Então, acho que vai depender muito. O meu irmão, por exemplo, ele tem um aquário marinho, ele faz TPA a cada 3 meses. É um aquário muito legal. Só que é um aquário mais focado em corais softs, que são corais mais resistentes, corais mais simples. Então, ele pode ter, cara, uma tranquilidade em manutenções muito menor. Então vai depender. Depende do que você tem ali dentro, depende o que você está procurando. Então é uma resposta muito ampla, cara. Né? É que nem Muito você falar, complexo. cara, muito. Dá para ter um aquário marinho de 15 litros? Dá, com certeza, cara. Dá para ter um aquário marinho de 15 litros com acróporas? Eu acho que não. Não vai dar certo. Então depende, cara. Depende do que você vai colocar ali dentro, cara. Então é uma resposta extremamente ampla, com várias possibilidades, mas que se você, dependendo do que você tiver ali dentro, vai dar certo com certeza. Então, cara, depende. É, não tem como comparar um aquário com corais de baixa exigência, né? Com um aquário igual lá do Ricardo da Fishland, né? Tem um aquário de Exato. acrópora cheio de chave com dosador e tudo mais. Então, de fato, não tem como comparar. Não existe uma resposta fixa para isso, né? Não existe receita do bolo.
Sim, outra coisa que o André Longarço fala, né? A primeira regra do aquarismo é não tem regra. Não tem? Exato, não. Cara. O segredo é conhecer as possibilidades, conhecer a característica de cada animal, né? Tem coral, eu tenho aqui um aquáriozinho de 27 litros, que tem Green Star Polypus, né? Para muitos aquaristas é uma praga. Cara, você tem uma ideia, ele é chamado de praga. O que isso significa, cara? Que é tipo, cara, se cair ali no tanque, na máquina de lavar roupa e bater junto com a roupa, eu tiro ele e volta aqui coloridão, cara. Ele é de boa, o bicho é um monstro, cara. É capaz mesmo. Agora, tu tá falando, acho, não sei se tá zoando, mas é capaz mesmo. Sim. Agora, você tem coral que se você, tipo, falar e cuspir dentro do aquário, a porcaria do coral fica marrom, cara. Então, assim, depende, cara. Depende do que você tem ali dentro, meu. O grande segredo é conhecer, é saber o que você tá fazendo, né? É o que é um grande desafio para o iniciante, principalmente, né? Onde vai cometer os erros e tudo mais. Então, ser bem instruído e estar consciente e, principalmente, segurar a emoção, né? Porque o aquarista é muito emocionado, né? Nossa! Cara? Ele quer, velho, ele quer, não adianta, meu. Aquarismo, por si só, mexe muito com o emocional, né, cara? Mexe, acho que o aquarismo é emocional em formato de hobby. Em formato de paixão, vamos dizer assim. Porque, meu irmão, o cara, acontece qualquer coisinha no aquário, ele já fica desesperado, né? Verdade. Às vezes o coral tá indo bem, tá melhorando, tá ficando mais vigoroso ali. Ele muda de cor, o cara já fica assim, ih, ferrou. Já tá mudando de cor Verdade. Aqui. O cara tá ficando Verdade. Doente, vão ter que botar um remédio. Verdade, e aí já sofre, cara, por antecedência, cara. Você já pensou, o nosso hobby, né, é manter aquele animal vivo. Qual que é o seu desafio? É manter aquele animal vivo, cara. Olha só que loucura, né? Tipo, cara, eu tô aqui pra manter esse cara vivo. Seja um coral, seja um peixe. O desafio é esse. Manter. Uma vida depende de você. Exato. Uma não, né? Várias. Várias. Então, assim, é realmente, pra quem é apaixonado, é algo, cara, que pode mexer com você mesmo, né? Putz. Tipo, porra. Né? Então, é muito louco isso. E às vezes você... Cara, agora eu vou falar de valores. Pô, você paga uma fortuna num peixe, num coral... E aí, beleza, eu trouxe ele num saquinho e coloquei no aquário. Meu irmão, eu tenho que manter isso aqui vivo, cara. Né? Não é só agora também o lado... Eu também fiz um investimento aqui, né, cara? Não vou, tipo, acordar amanhã e falar, porra, meu... Né? Tipo, né? Então você tem que estar bem preparado para tudo isso aí, meu. São desafios, né? Aquarismo é desafio, Sim. né? Sim. Desafio diário. Por falar em desafio, velho... Veio uma pergunta, um comentário aqui que eu achei bem interessante. Produtor, põe lá na tela para a gente, Marcinho Spirit. Galera, vocês sabem que a Cobase vai desativar o setor de aquarismo? Eu não estou sabendo disso, mas... Não, isso não. É um sinal que o mercado não é rentável? Eu vou dar a minha opinião já aqui. Primeiro que eu não sabia... E, sinceramente, se está desativando, eu, como lojista, penso, bom, então, vá lá na Aquário Monster Shop que a gente vai manter. Cara, sinceramente, eu acho que isso aí, eu escutei esse papo, fui atrás e não é uma verdade, não. Não é, não, cara? Não. Isso é boato, velho? Isso é boato? Veio do nada? Sim, surgiu, sim, cara. Eu não vou lembrar agora qual foi, já faz um tempo já, foi no começo do ano, ou no final do ano passado, que teve esse boato. Inclusive, eu fui me informar com pessoas que fornecem peixes para Cobase, para Pets, e não, ninguém estava sabendo disso. Mas, se ele souber, como é que ele chama? Marcinho, se você tiver aí... De repente ele trabalha lá, né? E, cara, é uma novidade. Fala pra gente aí, por favor, cara. Porque, eu não sei. Eu tive a oportunidade de conversar com o CEO da Pets uma vez, né? O Sérgio, e perguntei para ele por que o setor de aquarismo não cresceu da mesma maneira que o setor de cachorro e gato, né? E eu levei um tapão, Sim. assim, na cara, assim, tipo, pá! Falou, cara, o mercado de vocês não é profissional. Você já viu alguém comprar ração de cachorro no Mercado Livre? Cara! E aí... Nossa! Foi isso. Pera. Agora minha cabeça bugou. Pera aí. Não tem ração de cachorro no Mercado Livre, é isso? Eu nunca procurei, cara, eu tenho cachorro, mas eu vou no pet shop.
tá explicado, então, cara? Não, eu não sei também. Eu também falei, sei lá, vamos ver aqui. Eu acho que É, não, assim, cara. eu acho que deve ter ração, mas só que Mas não é uma não deve cultura, né? ser, comprar. O brasileiro, de fato, eu não vejo alguém que receba ração pelo correio. Alguém chega, Mercado Livre, chegou a ração do seu cachorro. Ah, gente, mas É. peraí, vou falar. A Eu. menor ração de cachorro, a não ser que seja aquele sachê assim daquele que é De um um. quilo? É, não, tem um sachêzinho assim que é molinho e tal. Ah, Mas o tá, tipo menor de é gato, aquele né? de quilo. Aí tem aqueles de 20, isso aí. Não dá para vender por correio, gente. Já o de Cara. pote de, né? Aqui, ó. Esse daqui dá. Então tem Não, isso, não tem, Vini? Eu tô falando mas besteira. sabe o que pode ser? É o controle de preço, né? Porque o que que te faz comprar no Mercado Livre? É o atrativo preço, né? Então é isso, cara. Né? É É novamente, eu verdade. falo, a dificuldade de ser um lojista, né? Então, eu acho que esse é o caminho da resposta, né, cara? É porque Não tem você vai ver no controle. Mercado Livre, né, até a questão dos valores, a competição não tem como competir muitas das vezes, Exato. né? Até mesmo Cara. porque você vai comparar o preço do Mercado Livre com o de uma loja. É muito desleal fazer isso, É né? O cara verdade, tá na O cara que tem estrutura de Mercado Livre, ele deve ter, sei lá, um funcionário. Né? Eu não tô exagerando, não. ou Eu ele não tô, mesmo, ou é só ele, entendeu? Né? O cara que tem uma loja, ele tem, sei lá, a MonsterShop lá tem o quê? 8, 10 funcionários ou mais? atualmente eu acho que a gente está com 9 colaboradores, se eu Ó, não me cara. engano. Entendeu? Não, não tem como competir. Fora a estrutura que você mantém. É desleal a competição, de fato, faz muito sentido isso aí. Mas, cara, eu dei risada agora porque entrou aqui o Guilherme Lemos, que inclusive é produtor do canal da Aquário Monster Shop. Um abração pro Guilherme. E ele falando aqui, ó: eu compro ração de cachorro no Mercado Livre. Com você, Contrariando Guilherme, as com você. estatísticas. Ele falando aqui, né? Aqui, ó, outra. Ainda falando aqui, ó: ué, normal. Ué, pessoal, sabendo a marca que o cachorro come, só pesquisar e comprar pacote de 20 quilos. Caraca, velho. Aí, ó. Galera, vamos falir o mercado de pet, vai todo mercado livre, velho. Ai, que maldade. Tá bom, fazer o quê, né? Enfim, a Patrícia Oliveira, Vini, está fazendo uma pergunta aqui para ti. Vini, sifonar ou não o substrato do aquário marinho? Polêmico, hein? Essa é uma pergunta muito polêmica. Brincadeira, cara. Mais uma vez, cara, eu já vi pessoas que falam para sifonar, eu não faço isso, né? E se precisasse, eu achar que tem. Mas, cara, não vejo como, sinceramente, cara, sei lá, não vejo uma resposta assim, tipo, precisa, meu. Conheço pessoas que fazem e que não fazem, e as duas têm belos aquários, meu. Né? Uma coisa eu sei, se você fizer, sai bastante sujeira, tá? Então, cara, vai depender, meu. Eu acho que depende. Mas quais são os prós e contras de cada prática? Cara, o pessoal fala que quando você faz, né, sifona, você reduz bactéria, você tira a bactéria que tá no substrato. Uma coisa que eu não Parasita. concordo. Então, cara, eu não concordo muito ali que você vai ter grandes problemas. Mas a pessoa fala, se você fizer isso, se você decidir limpar o substrato dessa maneira, né, fazer aos poucos e tudo mais. Eu tenho um aquário montado aqui há 6 anos. Nunca fiz isso, cara. Nunca fiz isso. Então, não vejo. Tem problema. Eu acho que as duas maneiras dá certo, cara. Tá bom, então, ou Eu acho que seja, mas você não vê que tem só. assim, surto de fosfato no aquário marinho porque não fez a sifonação. De jeito nenhum, de jeito nenhum. Tem aquário marinho hoje que não tem nem substrato. Exatamente, Não. perfeito, cara. Ah, mas daí Perfeito. tem marinho, tem jumbo que não tem substrato. Se bobear, tem até plantado sem substrato, que é meio um contrassenso, mas é possível, né? Mas assim, desculpa, Vini, é que eu venho do plantado, aí eu tô ouvindo isso, eu tô ficando assim, meu Deus, como assim não faz sifonagem? Mas é porque eu sou do plantado. Tipo, a gente também não sifona, mas, cara, a gente dá leves tapinhas no carpete para que suba a poeirinha e aí a gente aspira aquele excesso. Nem isso no marinho faz e tá tudo certo.
Cara, hoje no marinho a gente tem, cara, muitos animais que mexem substrato, os próprios peixes, quando passam, levantam um pouquinho do substrato. Nós temos estrelas que fazem, cara, que limpam, peixes que, cara, colocam substrato na boca e gospe o substrato, velho. Nossa, tá boa. Pepino, à noite, cara, sai os bichinhos, cara, não tem muito. É o que eu falo, depende da necessidade, né? De repente, Rapaz, pô, tem que ficar. O eu tava substrato não tá pensando legal. aqui. Eu tava pensando aqui esse assunto. Tem vários assuntos no aquarismo que rende muita coisa. E esse assunto de sifonar ou não, se juntar um grupo assim, dos que sifonam e outro grupo dos que não sifonam, Pois é, meu irmão, cara. isso dá discussão para 3 anos Exato, cara. sem parar. Que não vai levar nada, cara. Aí vai chegar o cara que nem substrato tem e falar que vocês estão brigando por conta do quê, cara? Nem substrato tem no meu aquário, velho. É tipo, é o que eu falo, lá no começo, né? Tipo, a galera que falava que era caro demais e que era difícil demais. Mano, outro dia, eu juro pra você, cara, foi assim, eu fiquei, um médico me ligou, né? Ele trabalha com a minha esposa, ele faz cirurgia, ele é cardiologista. Ô, Vinícius, quero montar um aquário marinho, cara. Você me ajuda? Só que eu tô preocupado, cara. Eu acho que eu não vou conseguir manter esse aquário. Eu falei, eu chamava Renato. Falei, doutor Renato, você tira um coração de um homem, cara, vivo, e coloca em outro. Você tá me falando que você não vai conseguir manter um aquário, cara? De onde você tá tirando isso, bicho? Eu falei, cara, pelo amor de Deus, cara, de onde vem de quem te falou que é tão difícil assim, meu? Sabe? Então, acho que é isso, cara. O pessoal quer criar muita dificuldade nas coisas, né, meu? Genial, genial. Tá, deixa eu aproveitar aqui, porque nós temos um rapaz que está passando uma situação que provavelmente eu imagino que seja um aquarista novo. Tá? E eu entendo o desespero dele. Tá? É o Valdivino Júnior. Rafael, joga lá para a gente. Eu estou com um problema com uma alga, e ele não está errado, é também uma alga, que ela vira uma capa por cima das plantas e dos troncos. E tem no aquário marinho também, eu sei que nós três já identificamos o que ele está falando aqui. Não sei mais o que fazer, desmontei o aquário. Lavei o vidro com sabão, depois com anti-algas e não resolve. Deixa eu falar, Valdivino, você está com um negocinho chamado, que tem no marinho também, né, Vini? Que são as cianobactérias. Tá? Que tem. É igual a do marinho, a cianobactéria? É igual, né, Vini? É É um mesmo. pouco diferente, cara. É? É um pouco É diferente. diferente. A do marinho, quando você vai ver cianobactéria, já é mais avermelhada ali, é bem Isso. vermelhinha, né? Já no Isso. plantado é verdinha. É um verde azulado, assim, mas ela cobre também os corais, assim? Como é que é? Cobre, sufoca, Cobre. sufoca também. Isso. Sufoca. Tá. Sufoca. Então tá, vamos lá. Eu não E é sei uma mais o que eles bactéria, fazem. né? É uma Oi? bactéria, né? É uma Não, bactéria, então, cia. cara, ele é uma bactéria, mas ele é uma bactéria que tem clorofila. Eu não sei se no marinho Sim. como que é, A gente mas mata ele com faz. antibiótico, cara. Mata com Ele antibiótico. faz fotossíntese, cara. É uma bactéria que faz Sim. fotossíntese. Então, Sim. ele é do fito e ele é do plâncton. Ele é Sim, sim, sim. né? Enfim. Mas eu vou recomendar pro Valdivino Júnior um tratamento com azitromicina. Tá? Eu não sei qual é a letragem do seu aquário. Mas se você conseguir azitromicina, eu vou recomendar. Pensa lá num comprimido de azitromicina, de 500 miligramas, mais ou menos, cerca de meio comprimido para cada 50 litros de água, um comprimido por dia por 4 dias. No quinto dia, você faz uma troca parcial de 50% e você vai acabar com as suas cianobactérias. Pode voltar um dia? Até pode, mas é bem difícil. Geralmente resolve. Tá? Como é que vocês fazem no marinho, Vini, para resolver? Também, cara, pode usar. Aqui muitas vezes eu vou na raça mesmo, cara. Então, como eu faço uma frequência de TPA toda semana, né? Mesmo pouquinho, eu vou sugando elas. Então, eu vou na raça. Muitas vezes eu vou na raça mesmo, meu, né? E quando o aquário começa a ficar bem estabilizado, dificilmente depois tem de novo, cara. Eu aqui há muito tempo não tenho. Bastante, mas já sofri muito com isso aí, cara. Bastante mesmo.
né? E Cara, tem eu já produtos sofri bastante também específicos. com ciano. Sim, Principalmente, meu maior problema quando eu tava sofrendo com as cianos no aquário, foi no marinho mesmo. Foi porque tava com baixa circulação, né, de água. também, é. Daí, aproveitando até pra falar disso, melhor do que você tratar é prevenir, né? Então, hoje em Sim. dia, existe até alguns produtos que você pode usar no aquário. Né? Cara, dá um Google aí. Tem vários vídeos no YouTube que falam muito sobre a questão de cianobactéria de forma mais específica. Né? Um dos fatores aí foi o que eu acabei de citar, né? Se tiver com baixa circulação, né, normalmente a gente tem problemas ali com cianobactérias também, principalmente no aquário marinho. Né? Então, se o teu aquário tiver uma baixa circulação, pode ser já mais um fator aí agregando para esse problema estar ocorrendo no seu aquário. Mas são vários, não é um fator só. Verdade, É, cara. Eu. sempre é um monte, né, cara, de fator. Mas É, então. do doce, cara, eu jogo azitromicina. Vocês não usam azitromicina, Vini? Cara, a gente tem Red Slime, né? Que é um É. medicamento que encontra nas lojas. E basicamente esses dois, cara. Esses dois mesmo. Tá. É, realmente, é um produto que geralmente costuma dar conta também, né? Sim, É, já é feito vale a para isso pena. já. E é o mesmo, né? É o mesmo produto para água doce e para água salgada? Não sei dizer. É, também Sabe, não vou Matheus? lembrar Não sei. agora. Não sei. Eu sei que o Zenac também ajuda a prevenir, Ah, é. né, a Também. cianobactéria. O Zenac. Também. Ele tem uma forma de você utilizar como tratamento, mas, assim, essa forma de você utilizar como tratamento já não serve para aquário que, tipo, já está todo tomado por cianobactéria. Aí não, mas se tiver ele no início, né, ele vai te ajudar de fato. Né, que é você utilizando o Zenac por 7 dias. Tem uma fórmula que explica na embalagem dele. Mas o Zenac, de fato, além de ajudar no tratamento, assim como tá bem no início desse ano, ele ajuda a prevenir. Cara, isso é bom pra caramba. Eu uso o Zenac nos meus aquários há bastante tempo. Legal, também, um Mas baita e produto, legal. prevenção no doce, no marinho ou só no marinho? O Zenac? Nos dois, pô. Nos Nos dois. dois, ó. Não É. sabia. Não. Legal, é bom saber. É bom saber. O Valdivino tá falando. Não, não é o Valdivino. Quem foi, gente? O rapaz falou aqui, ó. O rapaz que tinha avisado da Cobase disse que a informação veio do André Longarço da Cobase, tá? Só para. Olha só, Então. meu. Então. É. É, pode ser que seja algo aí a se pensar. Mas, cara, particularmente. Opa, chegou comida, mas não é aqui não, é algum vizinho. Vou ficar vendo navios aqui. Mas provavelmente, cara, eu acho que uma Cobase da vida, não, eu não diria que fecharia ou tal, mas eu imagino que o foco seja em cães e gatos, mas eu não sei se eles fariam tão facilmente assim no setor, porque de fato. O potencial brasileiro no aquarismo é uma realidade. É uma Com realidade. certeza. Né? Com Isso não, certeza, não dá para negar. Deixa eu ver aqui, a gente tem mais comentários da galera. A Patrícia está agradecendo aí a informação do Vinícius, o que ele falou. valeu, É, Pati. a Fernanda Brits falando, Kleber Sá arrasa, viu? Tá vendo? Ó. Deixa eu só dizer que Fernanda Brits é minha noiva. Eu ia falar isso agora. Quando você pagou para ela? Patrícia Oliveira, minha cabeça estava uma bagunça nova no ramo. Imagina, olha que legal aí, ó, a Patrícia. Cara, isso aqui é o interessante do iniciante. Ele vem, ele entra na internet e ele encontra essas brigas. Ah, se for no substrato, não se for no substrato, e papapá, e papapá, Pois né? é, cara. Pois é. Aí eu falo, eu sou meio contra os grupos, às vezes, de WhatsApp, meu. Eu meio que dei uma desligada em vários, assim, porque, meu, Não, não também. adianta, cara. Putz, cara, chega uma hora que você fala, meu, para, velho, né? Cada um com a sua razão e tudo mais. E às vezes você discute com um cara, meu, que nem aquário tem, meu, que, tipo, meu, para, meu. Então deixa pra lá, meu. Não, mas aí que É. tá, o cara nem aquário tem já. Matheus, o Josimar Nascimento quer saber aqui, ó. Joga lá, Rafael. É, você sifonava o seu antigo aquário Zumbo, sim ou não? Cara, sifonava. Sifonava Sifonava? porque mesmo é muito acúmulo de matéria orgânica, cara. Não tem jeito. Os bichos produzem muita matéria orgânica. Muita. Eu sou obrigado a sifonar aquário de jumbo. Você faz TPA e não sifona,
Meu irmão, tu tá. Tem um cantinho do teu aquário que tá lotado de bosta. Pode ter certeza disso. Né? Porque eu sempre tive muito aquário, muito cascudo, né, mano? Então o cascudo é uma máquina de cagar. É comeu, tá cagando já. Entendeu? Então, não tem Loucura. jeito, tem que se fonar mesmo. Então, é aquela parada que a gente tava falando. Não existe uma regra engessada para tudo quanto é coisa dentro do aquarismo. Né? Verdade. Dentro do que o Vini faz, dentro dos marins dele, né? Ele prefere não se fonar, não se fona. 6 anos de Sim. aquário e tal, não se fona. Né? Mas no aquário jumbo, se você não se fonar, mas eu botei uma bomba de circulação forte que. Cara, se você botou uma bomba de circulação forte que tá fazendo a ponto de varrer todo o aquário, né? Preste atenção se isso também não tá fazendo mal ao teu peixe. Né? Porque tem gente que às vezes vamos dizer assim, para facilitar o trabalho, acaba fazendo algo que não é bom pro peixe, né? Que bota ali uma wave maker de fato, que eu já vi isso várias vezes. O cara bota uma wave maker fortíssima dentro do aquário e o peixe tá ali, ó, dando cambalhota e tá ali, tá nadando contra a correnteza o dia inteiro. E o cara não se liga. Ah, mas não, meu aquário tá limpinho, né? Tá com o substrato completamente show de bola. Mas não tem como a gente levar em consideração uma circulação de aquário marinho para uma circulação de aquário jumbo, de aquário de ciclo africano. É completamente diferente, muda muita coisa, entendeu? Então, Verdade. no aquário jumbo tem que fazer sifonagem. Eu recomendo também aquário de ciclos africanos, que tem muita rocha, e normalmente a circulação não é tão forte. Tem que fazer sifonagem também, ali perto das rochas. Tá muita bosta acumulada ali, não tem jeito, né? Então, no aquário jumbo, meu irmão. Não tem, tem como, tem que se fornar mesmo. No Eu acho que lago, vale. eu dou. Mano, no lago, eu sofro um pouco. Porque o Eu bicho acho que caga pra também vale. caramba. Vale a pena ressaltar que no marinho eu tenho um controle de nutriente muito mais rigoroso. Cara, eu aqui Muito mais. doso a quantidade de comida que eu vou dar para o meu peixe, né? Então, assim, o controle da parte de nutrientes, o marinho é muito mais chato, cara, né? O Muito jumbo, mais, sem cara, dúvida. pô, vocês dão sardinha, vocês dão um filé de não sei o que lá, cara, é uma bomba mesmo, cara, é uma O bomba nitrato atômica. tá lá em cima o tempo todo. É, então, aqui, cara, é tudo cirúrgico, cara. Sim, Eu vou sim. ali, quatro bolinhas, você tá bem? Comeu? Tá bom, vamos pro próximo. Então, tipo, é bem na manhã, cara, bem na manhã. Não, e detalhe que no jumbo eu faço TPA toda semana. Ah, mas tá no lago. Cara, eu faço TPA toda semana no lago. Ainda mais que a TPA do meu lago é abrir um registro, fechou outro. Depois é só inverter e Sim. acabou. Então é bem, bem de boa fazer TPA. É TPA toda semana no lago jumbo também, filho. Porque os bichos produzem muita matéria orgânica, cara. Fica muito nitrato sobrando ali. Não, não é maneiro. Não é maneiro. E é o que o Vini falou. É, além da ração ser em grande quantidade, né, ração de superfície, ração de fundo, camarão que às vezes a gente oferece, filezinho e tal. É muita matéria orgânica, cara. Não tem jeito. É muito louco, né, Gente, deixa eu cara? falar um negocinho. Nós temos muita gente participando no momento, tá? E aí a gente não está conseguindo ler todas as perguntas e comentários. E isso por um lado, assim, ah, poxa vida, eu queria que o meu fosse lido. Então tem essa parte que é chata, mas, cara, é muito legal. Muito obrigado por vocês estarem participando. E olha, se não conseguir fazer uma pergunta, se a gente não ler. Cara, entra no WhatsApp, aliás, entra no Instagram do Vini. Vini, você responde, né, velho? Com A certeza, gente cara. tenta. Com A certeza. gente tenta responder todo mundo. Sim, sim, sim. Matheus no WhatsApp demora. Mas se mandar no Insta, No eu acho que ele é rapidinho. Instagram demora também. Mas você sempre responde, Matheus. Pelo menos no WhatsApp você Não, tem que responde. responder, cara. Tem que responder. Porque Tá. ela, no Instagram, o problema do Instagram é quando a pessoa te manda mensagem, ela fica lá em solicitação. Então ela não aparece de cara ali para você e você não recebe uma notificação. Né? Ela vai para solicitação e você não recebe a notificação de que você recebeu aquela mensagem. Então você tem que ir lá abrir solicitação. E às vezes quando eu vou e respondo 30 mensagens num dia, que isso é real no Instagram. E aí eu fecho lá. Aí passou um dia, passou dois, passou três, esqueci de abrir. Quando eu vou ver, já tem 50. Né? Então, cara. É muita mensagem. Às vezes a gente olha assim, fica difícil de responder, mas a gente tenta responder todo mundo. E é comentário em vídeo também. Nossa Senhora, é muita coisa. Mas, gente, segue o Matheus, segue o Vinícius no Instagram. O Rafael já está colocando, ele colocou o Instagram do Vinícius, coloca do Matheus, coloca da Aquário Monster Shop também. Tá bom, Rafa?
E vamos lá, vamos tentar aqui administrar todo mundo. Inclusive, gente, esse negócio de substrato, tá? Tratamento também com Delta Fish, tá, gente? Para sifonar substrato e aplicar o Delta Fish no substrato em geral. Eu acho fantástico, porque queira ou não queira, eu acho que em todos os estilos de aparismo que usa substrato, o substrato acaba se tornando uma mídia biológica. Tanto faz se é marinho, Sim, certo? pra Se é caramba, marinho, porra, meu, olha, se é plantado, se é. Aliás, o jumbão, galera, tem gente que fala assim: não, coloca um substratão mesmo, que é para criar biologia, né, Matheus? sim. Então, cara, taca Delta Fish lá, que eu garanto para você que vai fazer muita, muita diferença mesmo, tá? Mateuzinho, só mais umas coisas que o pessoal gostou de ser hoje aqui, não que não goste do Vini, porque o Vini é lindo, né, Vini? Você é um lindo, tá? Obrigado. Até De virei o nada. boneco. Obrigado. Isso, agora já era, mano. Agora Agora quando ele já vira o era. boné, né? Virei Quando o ele vira o boneco. boné na loja, quando ele vira o boné na loja, já sei que ele vai lançar aquela goniópolis por R$ 30. Isso. Gente, o Anderson Lima está falando aqui. Matheus, a fauna pretendida: tucunarés, red banjar, leopold e uns jaraqui. Aí vi um vídeo seu falando que o jaraqui pode chupar o muco de alguns peixes, Pode. mas parado e de arraia. E aí desisti graças ao seu vídeo. Olha aí. Pode mesmo, cara. Jaraqui é um perigo, né? O jaraqui é um excelente, cara. Eu acho que de todos os peixes assim, que sugam muco, acho que o jaraqui tá em primeiro lugar, né? Já vi jaraqui sugando muco de polípteros, protopteros, Caraca. lepsosteus, né? Arraia. Porque o bicho fica o dia inteiro, cara. A boca do jaraqui não para. É o dia inteiro ali procurando coisa para comer, né? Ele fuça o substrato, fuça o tronco, vidro do aquário, vai comendo alga aqui e ali. E acaba que nessa de fuçar principalmente substrato, ele prova sem querer o muco do peixe, né? Sem querer, querendo, ele vai ali, ó, provou um muco aí. Nossa, que muco gostoso, salgadinho aqui. Vou continuar comendo, né? Então, o jaraqui é isso, né? E cara, ele causa um dano danado, né? O jaraqui, tem cascudo também que faz isso. Tem que ficar ligado, de fato, né? Foi bom você ter visto o vídeo lá, pensou muito bem, não botou o jaraqui, porque o jaraqui é brabo. Já vi jaraqui chupando. Ó, rapaz, lá ele. Sugando muco de Oscar, mano. Não vai sugar muco de uma arraia que fica lá no fundo, de boa, parada? Cara, Vai, mano. e bicho é bonito, né, cara? Eu acho lindo esse É peixe, bonito. cara. É bonito Eu demais. acho lindo. Ô, Vini, tem algum que faz isso também, no marinho, que fica. Que, aí você coloca os peixes e tal, e tem um desgrenhentinho que fica Cara, chupando o muco dos. tem peixes limpadores, né, cara, que ficam ali, né, tentando Não, mas pegar o aí é bom. parasitinha. É, mas ele incomoda, né? Fica toda hora ali em cima do peixe. Mas não, em relação a muco, com essas coisas, desconheço, cara. Desconheço. Desconheço. Tem alguns camarões, Tipo. né? Que nem o camarão cleaner, que tá ali e tá fazendo a manutenção do peixe. Às vezes até o peixe procura ele, né? Muito legal, encosta Sim. ali, o camarão vai É, ali em cima dele. É muito bacana. tem o próprio peixe, o African Cleaner também, né? Que ele Sim, faz uma sim. limpezinha ali nos peixes também. Né? Mas É. acho que de fato, igual o jaraqui, igual esses peixes que a gente tá falando de água doce, não, no marinho eu não conheço não, cara. É mais É, difícil, né? Acho que no marinho. como é que chama Tá. aquele bicho que fica? A rêmora, rêmora, né? A rêmora, ela, tipo, cara, tem uma Que ventosa e agarra. cola. É, tipo, eu acho que deve ser um transtorno aquilo lá embaixo do bicho, né, cara? Mas não é comum no aquarismo, apesar que eu já vi já algumas rêmoras em aquários já, mas não é nada comum. Tá começando a comercializar mais, mas é realmente bem diferentão, né? Imagina o tamanho do aquário pra você ter uma rêmora. Porra, é gigante, a bicha é com um monstro, cara. Enorme, enorme, enorme. Ah, tem aquele aquário de Balneário Camboriú, aquário de São Paulo e tal, que tem tubarões mangonas, que são até comuns nesses aquários, cara. Acho que rolaria em colocar umas duas, três rêmoras para Cara, acompanhar essas naquele mangonas. aquário, quando você vai para Curitiba, no fazendeiro, no posto de gasolina ali, tem uma rêmora ali naquele aquário. Pelo menos a última vez que eu passei ali tinha uma. Nossa, faz muito tempo Rapaz, que eu não vou não. por lá, não sei como É. está o aquário. Mas é um aquário legal lá, não sabia que tinha rêmora. Tinha uma lá. Tá. Ó, o Lucas Lima está falando o seguinte.
Meu plantado, faço TPA 2 vezes na semana, de 30%. Cara, no plantado isso é comum. No marinho, fazer 2 vezes por semana é uma ideia interessante ou não necessariamente? Como é que é a No pergunta? plantado, Desculpa. ele falou que faz 2 vezes na semana, Faz o quê? Faz 30% o de quê? TPA. Ah, TPA? Oi? Ele faz o TPA, quê? TPA. TPA. Ah, TPA. Ah, tá. Desculpa. Cara, eu. Não, acho um exagero até. 2 vezes por semana? Não, cara. Primeiro que o custo, né? Na água doce é mais tranquilo, pô, porque você vai ter um condicionador de água, acabou. No marinho, meu, você tem um custo, cara. Então a TPA tem que ser. É, o excesso de TPA sai cara no bolso, cara, né? Porque não tem jeito, meu. Eu acho um pouco de exagero 2 vezes por semana, né? Eu acho legal assim, para eu faço bastante TPA aqui, é 10% uma vez por semana. É isso minha rotina, meu, né? Se eu não consigo fazer uma vez por semana, 15% a cada 2 semanas, alguma coisa assim, meu. É, cara, tá rolando bastante agora esses tanques, mega tanques, tanto no Jumbo, né, Lago Jumbo, agora Lago Marinho, mega tanque marinho. Cara, imagina a TPA desse monstro, velho, de um aquário marinho de, sei lá, 8 mil litros, mega É, tanque. então, cara. Como é que faz isso, velho? É, então, exato. É que esses megas tanques, né, normalmente são mais para peixe, né? Então o cara consegue estender um pouquinho mais e tudo mais. O problema é quando tem coral, que eles têm que ter um controle de nutriente muito maior. Aí é complicado, cara. Ah, Agora, quando você tem Vinícius. só peixe, é mais de boa. Pro pessoal que quer ver o quanto que é complexo, né, um tanque grande com coral, né, vai lá no canal do O Aquarista. Ele foi lá no foi em É Nova York, verdade. né, na casa do Paulo Verdade, Riff verdade. e filmou um Sim. aquário Riff de 65 mil litros. Só que Sim. o aquário é só a ponta do iceberg, vamos dizer assim. O aquário, isso que a gente Exato. vê. Ele tem uma casa de máquina, tipo, embaixo do aquário, que é um andar inteiro, meu irmão. É muito grande. É muito grande. E o pessoal não tem noção. É muito grande. É maior do que, acho que é a casa inteira, só que embaixo, só de casa de máquinas para o aquário. Né? O que ele tem investido ali de equipamento, meu irmão. Você sabia que estão construindo um aquário igual esse aqui no Brasil, né? Aqui em São Paulo, no Morumbi. É o. Acho que quem estava até participando era o Ricardo, né? Isso mesmo, cara. Um aquário similar a É esse, meu. 50 mil litros ou mais, sei lá. Era bem É, eu fiz um grandão. comentário baseado nesse aquário. É um piscinão, assim. Tem o aquário, mas tem também um lago, tipo, parece uma piscina de azulejo, mas tem Não, não, não. tubarão. Não, Ah, não é esse? esse é o aquário. Não, esse é outro, esse é outro. Esse é o aquário que do rapaz daquela mansão de 18 milhões, que tem um tubarão que Ah. agora é da Boca Rosa. Esse é um projeto novo, é um aquário reef mesmo, um aquário de corais. Cara, é uma estrutura ferrada, é uma parede de acrílico de 10 centímetros. É um negócio absurdo, cara, absurdo mesmo. Os acrílicos estão vindo de fora. É, cara, as rochas já vieram. Veio um container, metade do container de rocha da Marco Rocks foi só para esse aquário. Eu fui lá gravar, é Cara, surreal. ah, é verdade. É um projeto assim Caramba. monstruoso, cara. Monstruoso, monstruoso, monstruoso. Mas eu conheci uma empresa aqui Impressionante. em São Paulo, chama Altamar. Eles fazem equipamentos para esse tipo de aquário. É Ah, é verdade. mais comum do que a gente imagina, cara. É que não é muito divulgado. Mas eles, cara, fazem aquário para grandes, cara, pessoas que não querem aparecer, meu. Mas o cara tem, tipo, uma onça, o cara tem, sabe, cara, tem uns animais exóticos, e, enfim, é um público que cara, não aparece, não é? Não, é do hobby, assim, sabe? Mas que cara, tem grandes, grandes empreendimentos, assim, coisas muito grandes, meu. Meus lindos, seguinte, a gente está infelizmente no nosso horário. Rapaz, já passou 2 horas de podcast. Passou Verdade. rápido, hein? 2 horas de podcast. E se a gente se deixasse, a gente continuar falando aqui, cara. Ih, vai embora. Cara, impressionante. Vinícius, primeiramente eu quero te agradecer, velho. Tamo junto, cara. Brigadão, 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 pô. Eu tô sempre à Não, disposição de vocês aí. No que eu puder eu que contribuir, agradeço, cara, cara. contem Muito comigo de verdade. obrigado. Obrigado porque você, cara,
Você aproveita o intervalinho antes de começar para editar vídeo, velho. Isso é Eu impressionante. terminei já, eu terminei já. Já terminei, cara. Amanhã, vou dar um spoiler, amanhã tem uma grande novidade, cara. Amanhã é cedinho, eu tô indo viajar, eu vou conhecer uma empresa, na verdade um grande laboratório, que tá fazendo, vai fazer análise focada em aquarismo, cara. Eu vou conhecer um Ó, oh, que empreendimento legal, hein? surreal, cara. Amanhã promete ser um dia, assim, que vai ser... Cara, eu tô ansioso pra caramba, cara. Mas assim, eu já fui lá, já conheci. Amanhã eu vou pra oficializar. Mas assim, cara, promete ser algo monstruoso mesmo para beneficiar os aquaristas, cara. Assim, pensado no aquarismo, meu. Em termos de qualidade de água, meu. Então Irado. amanhã me aguardem, cara. Me aguardem, que vai ser muito legal, meu. Amanhã vai estar só ouvindo lá no Instagram. Não, amanhã vai ser foda. Amanhã vai ser funk, cara. Amanhã saio cedinho daqui, tô indo pra lá. E temos novidades para o Riff Day aí ou não? Ih, rapaz, é o Cara, Riff Day. o Riff Day também, cara. O Riff Day, a meta do Riff Day é dobrar a meta do ano passado, né? Então, em relação a expositores, já tá praticamente tudo encerrado, tem pouquíssimas vagas, né? Esse ano aqui eles montaram um ingresso novo, que é para quem quer participar da montagem dos estandes. Então, assim, vai participar na noite, né? Para ver. É para o viciado mesmo, aquele cara que é maluco pelo negócio, quer ver como é que os caras montam as baterias, né? Quer pegar o que está escondido. Então vai ter um ingresso para esse tipo de pessoal, né? Que está Vale afim. a pena, eu tava lá no passado e vi. Vale a pena. É legal, é uma maluquice, cara. É bem, bem legal. E já vendeu acho que 3 vezes mais ingresso do mesmo período do ano passado. Então, com certeza bate a meta aí para um grande evento novamente, cara. Vai ser muito, muito bacana. E ó, e o Show Riff de Day, bola. cara. E o Riff Day é muito legal porque ele surgiu de uma ideia assim, tipo, porque assim, muita gente falava, vamos fazer, mas ninguém fazia. Vamos fazer. E o Guilherme, cara, eu lembro como se fosse ontem. Ele falou, cara, chega aí, vamos trocar uma ideia. E eu juro para você, eu falei para ele, cara, você é louco, isso aí não vai dar certo não, meu. Porque ele queria fazer, tipo, em 2 meses. E, cara, deu certo, meu. Hoje, o molecão tá monstro, meu. Deu aula, deu aula. E ó, eu vou até fazer um pro pessoal ficar mais animado aí. É, eu fiz um vídeo de tour no Riff Day do ano passado. Eu fiz um vídeo no de 2022, que foi o primeiro que eu fui, e fui no ano passado também, fiz um vídeo lá, que até o Vini, pô, apareceu lá no vídeo. Ficou bacana Sim. pra caramba. Foi um vídeo muito longo, o vídeo ficou com 2 horas. E Caraca. o vídeo do ano passado, ele tá batendo hoje, tipo, a última vez que eu vi tava com 15 mil visualizações. E quando você Ó. vai ver o tráfego daquele vídeo ali, né? Além, óbvio, do YouTube tá recomendando, tem muita gente pesquisando sobre Riff Day no YouTube, Verdade. né? Então, tipo, o interesse dos aquaristas, né, pelo Riff Day, tipo, tem aumentado bastante, cara. O vídeo tá estourando lá no. Se botar Riff Day, provavelmente vai aparecer esse vídeo lá, né? E ele tá com mais de 15 mil visualizações. Assim, o Vini sabe disso, que um vídeo de evento com 2 horas de duração não é normal bater isso. Então, de fato, a galera tá se interessando mais e eu acredito que esse ano de 2024 o bagulho vai bombar mesmo, cara. Vai Ó, bombar mais do que os outros anos que já bombaram, né? Ano passado bombou pra caramba. terça-feira tem live, tá? Vai estar eu e o Guilherme lá na casa do Rafa lá, a gente vai estar contando umas novidades também. Terça-feira agora, velho. Irado. Vai ser Oi. bem legal. Vai ser bem legal. Show. É Gente, isso. show de bola. Estamos encerrando esse episódio de podcast com chave de ouro. É, Ah, Vini, tamo junto. você é o Tamo junto. cara, tá? Obrigado. Não, eu agradeço. Vocês que são E, fera. Estou sempre à cara, disposição. e eu quero saber o seguinte, gente. Quem gostou aqui da novidade, o Matheus como nosso co-apresentador, Ó, já gostei, deixa aí. irmão. Gente, aí deixa eu explicar para vocês. Tem o like, tem a curtida da live, que é uma curtida, que é aquele coraçãozinho que você escolhe ali um número, né? E tem o do vídeo, gente, do vídeo do YouTube, que só tá com 3, tá? Mas tem pelo menos umas 10 pessoas assistindo, tá? Não é o coraçãozinho, eu acho lindo quando sobe o coraçãozinho, é legal também. Mas no vídeo, gente, quando terminar, tem o coraçãozinho do vídeo, é só você baixar aí os comentários, vai aparecer o like do vídeo, deixa o seu like, que isso ajuda
o nosso podcast alcançar mais pessoas, tá? Gente, eu quero agradecer demais a presença. Primeiro do Matheus, que vai estar com a gente aqui toda quinta, Matheus. Toda quinta, sim ou não? Toda Sim ou quinta-feira, sim ou sim. sim? Sim, com certeza, Matheus. Com certeza. Vambora, meu Então, filho. pronto. Então, toda quinta, sim, com certeza, o Matheus estará aqui conosco, tá? Vini, cara, de Obrigado. coração, velho. Eu sou Eu que seu fã, agradeço, tá? Eu obrigado. sempre vou falar isso. Imagina, pô, sou sem grana, cara, sou sem grana, meu. Eu dei uma piadinha com o Matheus esses dias. Ah, lembra do Vinícius que é do Aquarismo sem grana? Era do Aquarismo, que agora é com grana. Agora é Shop Tour do Aquarismo, cara. Shop Tour do Aquarismo. Shop tour, gostei. É isso, gente. Você que está em casa acompanhando a gente, nosso muito obrigado. Que Deus abençoe, que Deus te dê uma boa noite, descanso. Eu quero agradecer a galerinha que está nos apoiando nesse projeto, gente. Então, um abração para a galerinha aí que apoia a gente, no caso, as empresas maravilhosas. Um abraço para o pessoal da Poitara, uma das melhores rações, 100% empresa brasileira. Galerinha da Poitara, vocês são demais. Quero agradecer também, um abração para o Roberto da Chácara Takeyoshi. Você faz isso aqui acontecer, viu, Roberto? Cara pioneiraço aqui, lembrando sempre, gente, Grande eu seu sempre falo Roberto. isso. Oi? Grande seu Roberto. Grande seu Roberto. Cara, eu sempre falo porque é verdade, esse aquário que está aqui atrás, ó, é mais de 90% todos Takeyoshi. Eu não estou brincando, é de verdade, tá? Pessoal da Delta Aquarismo, muito obrigado. Pessoal que apoia também o aquarismo. Um grande abraço para o Saul, inclusive, um cara, a gente fina parte do sul, que é o meu contato lá. O pessoal da Plant Farm, Caio, você é demais, velho. E, aliás, não só a Plant Farm, tá? Plantas in vitro, que, gente, muita novidade. O Caio está trazendo planta in vitro que ainda não tinha no mercado, coisa boa mesmo. E aí tem o Caio da Aquaplante, que é o pioneiro também em plantas in In vitro, o vitro. Caio e a Rafa. Gente, um abraço, vocês são os lindos, vocês são os queridos, estão apoiando a gente está indo montar um aquário lá na casa do Richard Rasmussen, terça-feira que vem, e o pessoal da Aquaplante, para variar, dando apoio. Muito obrigado a todos vocês, a todos vocês um grande abraço. Rafa, obrigado também pelo apoio aí. Vini, Obrigado, Rafa. demais, viu, Valeu, cara? gente. Valeu, Obrigado, Vini, querida. grande abraço. Show de Tamo bola. junto, Fiquem aí um sim. pouquinho para a gente dar tchau, tá bom? Mas aí é para a Tá bom. galerinha aqui, a gente já está encerrando. Gente, valeu, um abraço para vocês. Curta, compartilha, se inscreva no canal, deixa comentário, beijo, tchau, fui!